Muito boa noite! Para você já ligado com a gente aqui na Faf TV, no nosso canal no YouTube, para a super transmissão de mais um jogão do Mapazão Sicredi Série A 2024. Trem e Santana ao vivo diretamente aqui do estádio Milton de Souza Correia, o um Zerão. Expectativa de um grande jogo aqui no Milton de Souza Correia. Daqui a pouquinho as equipes vão entrar em campo. Vão entrar no palco do espetáculo do Mapazão Cicred, Série A 2024. Mandar um abraço aí para o presidente Neto Góes, nosso deputado Roberto Góes, também já ligado com a gente. E para você que está na nossa live, sejam muito bem-vindos. De um lado, o trem desportivo de clube, a locomotiva, time tradicional do futebol mapaense. Fundado no dia 1 de janeiro de 1947, que tem como presidente Socorro Marinho e o trem tem oito títulos é amapaense e é o atual tricampeão mapaense campeão 2021, 2022 e 2023. Eu falei da locomotiva, o trem desportivo clube. Em campo também, daqui a pouquinho. O Santana Esporte Clube, o Canário do Porto, também conhecido como Canário Milionário, criado em 25 de setembro de 1955. O Canário do Porto tem como presidente aí o senhor Delson Fernandes. Daqui a pouquinho as equipes entram em campo e a emoção vai rolar aqui no no gramado do Zerão. Esse estádio que tem como característica é bem dividido aqui pela linha imaginária do, do Equador. De um lado joga uma equipe no hemisfério norte, do outro lado joga a equipe no hemisfério sul. Essa é uma atração aqui do estádio Milton de Souza Correia, o zerão. Já chama a galera, já curte aí, já compartilha. Chama a galera porque vai ser um jogão de bola. No primeiro jogo o trem venceu a equipe do Macapá por 1 a 0. E o Santana ficou no empate aí com a equipe... Do Ipiranga Clube. Um a um foi o resultado do jogo. Tá tudo pronto, tudo preparado. Daqui a pouquinho a bola, sem dúvida nenhuma, vai rolar aqui no estádio Milton de Souza Correia. E a gente vai voltar daqui a pouquinho, em definitivo, para transmitir. Trem e Santana. Ao vivo aqui diretamente do Milton de Souza Correia. Um, zerão. Entrando em campo, a arbitragem do jogo, o árbitro central para esse jogo entre Trem e Santana. É Valdio Cleuso da Costa, como primeiro assistente, o Charlie Feitosa. Segundo assistente, Jamile Cristina. O quarto árbitro é o Igor Cordeiro e a Carliane da Silva. O delegado da partida é a Julie Costa, em campo para você, Trem e Santana, pela Mapazão Cicred, Série A. 2024. As duas equipes se perfilando ali pro o hino nacional brasileiro daqui a pouquinho. Pose para foto, promessa de um jogaço aqui no Estádio zerão Para você que está chegando agora na nossa live, seja bem-vindo. Curte aí, compartilha, se inscreva no canal para você não perder nada aqui da Faf TV. Vamos para o hino nacional brasileiro. Beleza, tá aí o hino nacional brasileiro. Já em campo, trem e Santana, fazendo aquele gesto ali de apertar a mão do ontem fair play esportivo que é importante. Vamos pro jogo. E conosco está para ajudar a gente nessa transmissão. O nosso amigo Zeca Rocha tá com a gente. Boa noite, Zeca. Boa noite, boa noite. A nossa audiência, a Mapazão Cicred 2024, daqui a pouquinho. Você já veem aí o Trem Desportivo Clube, o Santana Esporte Clube, o duelo entre a, a, a locomotiva do bairro do trem e o Canário Santanense. É um jogar sensacional, é um grande clássico do futebol mapanse e a expectativa é que nós tenhamos um grande jogo. Obrigado, Zeca, pelos comentários. Vai ficar com a gente aqui a galera que está chegando na live de montão. Vamos para as escalações. Vamos para a escalação da locomotiva. A escalação do Trem Desportivo Clube que vem escalado com o goleiro Vitor 2, Pedro Foguete. 3, Daniel Felipe. O 4 é o Diego Bispo. 5, Tássio, 6, lateral esquerdo, Alexandre Pinho. O 7 é o Silvio. 8, Dudu. 9, Rogério Feijão. 10 para ele, Neto Tiolinha. E 11, Polaco. Essa é a equipe do técnico Sandro Macapá, da locomotiva, o trem do Esportivo clube. Vamos para a escalação do Canário do Porto. O Santana Esporte Clube vem escalando com os seguintes jogadores. O, o Santana, que é do técnico Jonas Duarte, vem escalado com Rafael Valentim, é o número 1. Um. Número 2, Niquelme. Número 3, Eduardo. 4, Raí. 6, é o Braia. 5, é o Billy. 7, Euler. 8, Ramires. 9, Picadinho. 10, Lucas Vitor. E 11, é o Carlos Henrique. Portanto, meu amigo Zeca Rocha... Tá escalado aí as duas equipes para o jogão de bola, hein? É, que maravilha, né? A, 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 a equipe do Trindade Esportivo Clube vem de uma vitória né? na sua primeira apresentação, é, na sua estreia do Mapazão é, 2024, vencendo o Esporte Clube Macapá por um tento a zero. E a equipe do Santana também vem de um resultado positivo também na sua estreia, empatando com a equipe do Ipiranga Clube em um tento a um. Hoje é um jogo fundamental. Para a liderança da competição... Santana vencer o jogo... Ele assume a liderança... O trem também... Quer manter essa liderança... Quer conseguir a sua segunda vitória... A expectativa realmente é muito grande... É, a escalação do trem desportivo de clube... Praticamente é a mesma... Da, a equipe... É a mesma equipe que venceu a equipe do Esporte Clube Macapá... E o Santana também... Sem muitas modificações... Daquele jogo em que empatou com o Ipiranga Clube... É um tento a um... Mas é isso aí... O torcedor continua chegando... E nós teremos, sem dúvida nenhuma, um grande jogo de futebol hoje pelo Campeonato Amapaense de Futebol Profissional 2024. Beleza, vamos lá, vamos para o jogão de bola. Já escalado aqui a arbitragem do jogo, Valdicleuço da Costa tem como primeiro assistente ali o Charles Feitosa, o segundo assistente a Jamile Cristina, o quarto árbitro é o Igor Cordeiro. Expectativa para um jogão de bola. A equipe, como disse o meu amigo Zeca Rocha, a equipe do trem venceu o seu primeiro compromisso e a equipe do Canário do Porto Santana Esporte Clube empatou com a equipe do Ipiranga Clube. Você deu pelo... empate no finalzinho do jogo, né? É, teve a chance de fazer o segundo gol com o um pênalti que acabou desperdiçado aí pelo camisa número 10, o Lucas Vitor. Tudo certo, tudo preparado, tudo pronto. Vamos para o um jogão de bola, a galera tá chegando, viu, Zeca? A galera tá chegando na live aqui para a gente fazer uma transmissão aí com muita qualidade, meu caro Zeca. Em relação à arbitragem, né? O Valde Cleusso, na minha humilde opinião, é o melhor árbitro no momento do futebol maponense. Faz um trabalho maravilhoso, sensacional. É um árbitro CBF, já com muita experiência, com uma rodagem já muito boa no cenário esportivo local. Nacional também, né? e o torcedor continua chegando aos poucos, né? deixou para chegar quase que em cima da hora. Nós já vemos aí o torcedor, já vimos aí o torcedores do Treino Esportivo Clube com as com suas bandeiras rubro-negras. O Santana também chegando aos poucos. A expectativa realmente é que nós tenhamos um grande espetáculo hoje, nessa noite de quinta-feira. Tudo legal, vamos embora, vamos para o jogo. Já tá por ali naquela última corrente de oração, alguns jogadores têm aquela aquela corrente de oração final, a, a última prece ali, o árbitro tá conferindo tudo para rolar a bola aqui no Milton de Souza Correia. o um Zerão. Os comentários é deles, Zeca Rocha, comentando o homem que entende tudo mais um pouco do futebol mapaense, traz as estatísticas, traz aí os números de títulos e traz para você ficar ligado aqui, quem tá melhor do jogo, quem tá com mais posse de bola, o Zeca Rocha vai estar tá passando tudo pra gente aqui. E no Bom... detalhe, no detalhe o trem tá em busca do seu treta campeonato. É, vamos para o jogo. É tricampeão, né? Tricampeão, 2021, 22 e 23. Vamos embora, Zeca, vamos para o jogão. Tem bola rolando aqui no Milton de Souza, Correio Zerão. Já tem arremesso lateral para a equipe do Santana. Vem ali o camisa número 2, Kenny Kelmy. Arremessou, matou no peito ali com muita categoria, Lucas Vitor. É o craque do time, já começa mais embaixo ali com o Bruno Foguete. Aí sai jogando ali com o um goleirão, que é o Vitor. Trabalhando de pé em pé. Alexandre Pinho. Vem recebendo aqui na gorducha. Camisa número meia-dusa. Puxou pro meio. Recupera ali o camisa número 10, que é o Lucas Vitor. Passa legal do primeiro. Recomeça mais atrás ali com o Niquelme. Traz a gorducha atrás ali pro Ramírez. Tocou curtinho. Ficou longa demais ali pra ele. Não deu pro domínio. Vai sair jogando ali o camisa número 4, que é o Diego Bispo. Tá só no comecinho do jogo. As duas equipes começando a se estudar. Esse aí é o Tássio. Já tem história aqui no trem Desportivo Esportivo Clube. Na locomotiva, tenta ligar lá pro comando de ataque, já coloca no chão para puxar para o meio ali na tentativa ali do camisa número 11, que era o um Polaco. Vem bola dividida, tentava ligar lá para o Bruno Fuguete, está marcado o primeiro arremesso lateral do jogo, Zeca. É isso aí, olha, o jogo começou em alta velocidade. O Santana já agredindo a equipe do trem desportivo clube, se defende muito bem, uma equipe muito bem encorpada bem encorpada, bem treinada, bem posicionada no seu campo de jogo e o santana já tentando procurar o caminho no gol a expectativa realmente é muito grande que o jogo vai vá acontecer vários gols na minha humilde opinião beleza vai ser um jogo que vai nós vamos ter muitos gols nessa Noite maravilhosa de quinta-feira. Show de bola, noite maravilhosa de quinta-feira de futebol rolando aqui no Milton de Souza Correia, o zerão. A arbitragem está pegando o remesso lateral para a equipe do Treino Esportivo Clube. 0x0 é o placar do jogo no comecinho. Vai receber aí, vai para cobrar o lateral ali o Bruno Foguete, camisa número 12, também campeão ano passado aí pelo, pela equipe do Treino Esportivo Clube. Domina ali o craque do time, Neto Tcholinha deu o tácio ali, sai jogando com o Daniel Bispo, o Diego Bispo aqui pro outro lado o Alexandre Pinho faz o domínio sempre na perna esquerda, interceptou ali pelo meio do caminho o jogador que é Niquelme vem puxando pro meio o Niquelme com muita categoria, passou do primeiro vai avançando o setor de meio campo distribui a bola ali pro Euler, camisa número 7 bom de bola o camisa número 7 Euler já vem conduzindo de novo de perna esquerda ali pro jogador que é o Braia, faz o domínio mata no peito ali o jogador da camisa número 9 que é o Carlos faz o domínio lá na ponta esquerda ele, Euler, recomeça atrás ali com o jogador que é o Billy, vem conduzindo para a equipe do Canário, deixa de novo ali para o jogador que é o Braia, trabalha na perna esquerda, puxou para a direita, vem trabalhando para a equipe do Santana, se cerca a equipe do trem, vai recomeçar tudo ali com o Rafael paredão, goleiro da equipe do Canário, despacha lá para o comando de ataque, vai chegando ali o Diego bicho para fazer a proteção ali para o goleiro que é o Vitor, para fazer a pegada, tá só no comecinho, mas já dá para perceber Zeca que o jogo tá muito movimentado. Tanto pela esquerda quanto pela direita. É um jogo bom. Jo é um jogo muito bom. Os jogadores bem posicionados dentro de campo. Ah, estamos em época de inverno. Tivemos uma manhã chuvosa na capital. Mas à tarde o sol deu o ar da sua graça. E o campo está excepcional. Está excepcional. O jogador gosta de jogar quando o campo está úmido. Né? A bola fica um pouco mais rápida. Mas está de bom tamanho. E o trem... Já começa das suas estocadas aqui pelo lado canhoto, treino no ataque. É, treino no ataque. Aqui pelo lado esquerdo chegava na proteção da jogada a locomotiva, que é comandado pelo técnico Sandro Macapá. E o Santana é comandado ali pelo Jonas Duarte. Bola de novo aqui pelo lado esquerdo. A arbitragem está pegando ali, que saiu a bola. O Bandeirinha já apontou. O assistente aqui é o Charles Feitosa. É arremesso lateral para a equipe do Trem Desportivo Clube vai para fazer o arremesso ali o Alexandre Pinho, é o camisa número 6 também bicampeão aí com o Trem Esportivo Clube ali o Alexandre Pinho. Vai para cobrança, arremesso lateral, já cobrado. Mandou lá para área, subiu o zagueirão, afastou o perigo parcialmente. Alexandre Pinho deixa a bola aqui no Silvio. Escapou dele lá, veio o contra-ataque. Vinha chegou ali na proteção da jogada, mas chegou com falta, tá marcado, tá parado, Zeca. Foi falta, foi falta. O árbitro da partida Valdo Cleo em cima do lance, marcou a falta. Falta muito bem marcada. O Taço chegou ali fazendo a carga ali para cima do jogador santanense ali do placa número 10 ali, o Vitor. Falta marcada, já cobrada. O Santana vem pro ataque. Continua 0x0. Zero zero. Continua 0 zero a 0 e vem sempre com ele, com camisa número 10. Esse aí é Niquelme. Ligou lá para o comando de ataque, tentava ali o Carlos, a bola espanou um pouquinho, fez o domínio, vem conduzindo, puxou ali o camisa número 9, saiu um pouco da área, lançamento para a área, vai subindo a bandeira, já não tá valendo mais nada. O Valdi Cleus olhou ali para o assistente, e disse: segue o jogo, a bola fica ali com o trem. Diego Bispo faz o domínio aqui, o camisa número 4, o grandalhão vem conduzindo, puxou para o lado, ficou sem opção, acha ali pelo meio o camisa número 5, que é o Tássio, na experiência, deixa ali pro Daniel Felipe camisa número 3 é Daniel Felipe ligou lá pro comando de ataque, tentou de primeira, chega na proteção da jogada recupera ali o camisa número 11 que é o Picadinho, domina ali o Picadinho fez um giro para lá, para cá, deixa a bola no Braia, tentou ligar e tá marcado mais ao remesso lateral um, a equipe do Canário do Porto já cobrado, ali pelo sistema defensivo, vem trabalhando ali com o zagueirão que é o Lucas, domina ali o Lucas, acha que o Eduardo, camisa número 3 vai ligar lá pro comando de ataque, vai Ficando ali sozinho, a bola vai passando ali do Diego Bispo, deu uma na canela do Diego, mesmo assim ele foi buscar com muita categoria, vem trazendo de novo, levou pro sentido contrário, afasta o perigo parcialmente. A bola sobra ali com a camisa número 5, que é o Billy, já girou, fez a inversão lá pro outro lado com camisa número 612, que é o Braya olhou pro lado, olhou pro outro, trabalhou curtinho, esperou a passagem, picadinho, distribuiu lá pra ponta esquerda, vai mandar pra área, a bola vai passando, passa, que passa de todo mundo e vai sobrando aqui pro Alexandre Pinho. Olha o Santos. Santana aparecida aí, Zeca. É isso aí, o Santana lá pelo lado canhoto, trocando bons passos ali, a equipe santanense. Bola enfiada na área, o camisa 10 do Santana ali, o Vitor, deveria ter se, se infiltrado ali pelo lado direito, ficou esperando a bola. Agora, no detalhe, a equipe do Treino Desportivo Clube, 70% do elenco do treino, do time titular era da base do ano passado. Então é um time já bem encorpado, bem entrosado, o Santana também tem uma boa base do ano passado e o jogo é excepcional, sensacional, tenho certeza aí que a nossa audiência está gostando aí do espetáculo aqui no meio do planeta. Segue bola com a equipe do Santana. Niquelme pintou para lá para cá, mandou de canhota. Ela passa que passa à frente do camisa número 9 ali que é o Carlos. Bola boa, bem cruzada ali. Quase perigou, hein, Garotinho. Carlinho perdeu o tempo da bola, né? Perdeu o tempo da bola. O cruzamento foi excepcional. Ele perdeu o tempo da bola. Ela passou, foi uma grande chance, uma grande oportunidade que o Santana teve aí nessa jogada lá aqui pelo lado direito com o Vitor tentando encontrar o Carlinho lá no comando de ataque. Trabalha ali curtindo a equipe, a equipe da locomotiva, Tássio toca a bola para o meio, recebe ali o camisa número 8 que é o Dudu, deixa de novo para o Tássio, distribui ali para o Daniel Felipe. Daniel Felipe tentou lá pro lado direito de ataque, controla tudo de novo ali o Dudu. Acha que o Cholín é o craque do time? Já dominou, já distribui a bola aqui para a ponta esquerda com o Alexandre Pinho. Fez inversão lá pro meio, de cabeça não tinha ninguém, a bola vai ficando nas mãos do goleiro que é o Rafael, mais conhecido como Rafael paredão, viu Zeca? Pois é, então, né? O Feijão tentou ajeitar ali para o polaco. A bola acabou nos braços ali do goleirão santanense ali. Do Rafael que fez a defesa. Jogo bom, sensacional. As duas equipes bem distribuídas dentro de campo. O jogo é assim, meu garoto. É. é lá e cá, olha o trem aí. Lá vem o trem, vem com o Silvio. Dominou legal ali o Silvio. A arbitragem disse: segue na pelota. Mandou seguir a arbitragem do jogo. O Silvio tentou passar ali do Eduardo. camisa número 3. Tiro de meta que pertence à equipe do Canário do Porto 0x0. 0x0 a a é o placar do jogo. A galera que tá chegando na live aqui com a gente. Satisfação muito grande estar trabalhando com essa lenda do, da transmissão esportiva aqui, o Zeca Rocha. Obrigado, Zeca, pela parceria. Vamos transmitir a galera que tá ligada aqui com a gente na nossa live. Curte, compartilha, chame geral aí para curtir essa super transmissão. Vem descendo aqui o trem, aqui pelo lado esquerdo. Silvio, dominou legal, esperou a passagem. Agora sim se apresenta ali o Neto Tolinha, mandou de canhota, a bola vai passando. Sobrou, bateu, defendeu o Rafael Paredão, mas não tava valendo mais nada, Zeca. Boa, boa jogada do trem ali do Silvio Contiolinha na tentativa da finalização ali do feijão já havia subido a bandeira já havia fragado o impedimento no ataque ali da locomotiva impedimento marcado mas foi boa a estocada do trem aqui pelo lado canhota com o e o feijão no ataque do, da locomotiva. É, dominou de novo ali o Silvio. Saiu legal. Tenta pro Cholini, Puxou na proteção. O Niquelme. Deu uma penteada pra lá, pra cá. Ficou com a remessa lateral aí a equipe do Canário. Por enquanto, 0x0 é o 0 placar do jogo. Passando aqui de nove minutinhos no primeiro tempo do ato de espetáculo. A galera chegando. Mandar um abraço, meu amigo Tino Jari, que tá acompanhando a gente. Valeu Tino, Jari, a galera toda que está ligada com a gente na nossa live, na nossa super transmissão, Zeca. Que maravilhoso. Olha, mandando um abraço lá pro Rosal, que está lá em Tracajatuba. Também curtindo aqui a transmissão do Amapazão Cicred pela TV Faf da Faf TV. Beleza, mandar um abraço também aí pro nosso preparador físico do Independente, o Júnior Fazendini, o Caio, a galera toda acompanhando. Esse super jogão de bola. Tem arremesso lateral para a equipe da locomotiva. Recomeça a jogada ali com o um jogador que é o Diego Bispo. Trabalha para o Daniel Felipe. Vai saindo ali o xerifão da zaga. Camisa número 3. Acha pelo meio o camisa número 5, que é o Silvio. Distribuiu. Ali é o Tássio. Aqui está o Alexandre Pinha. Dominou camisa número meia dúzia. Tocou a bola ali pro feijão. Tentou a batida de longe. Foi travado. Voltou pro Neto Tolinha. A batida! Defesaça do Rafael Paredão, tentou a primeira dele, o Neto Tcholinha, hein? Zé jogada, boa jogada, construída aqui pelo, pelo Alexandre aqui pelo lado Canhoto. Chegou no feijão. Feijão tentou a primeira finalização, não deu certo. A bola resvelou ali no zagueiro e sobrou pro Tcholinha, que acertou um bonito chute de fora da área. Pra belíssima defesa ali do goleirão Rafael. Beleza, vamos pro arremesso lateral. Já cobrado ali pelo Alexandre Pinho. Vem trabalhando a equipe da locomotiva, comandada ali pelo técnico Sandro Macapá. Saiu o Daniel Felipe, deu uma esticada ali na gorducha. Tenta achar alguém ali bem posicionado. Ligou lá para o feijão. Vai subindo de novo Lucas para afastar o perigo para a equipe do Canário. Pelo meio dominou o Lucas Vitor. Faz o domínio ali, o camisa número 10. Do de primeira para o Ramires. A bola ligada aqui para o comando de ataque. Chega na proteção da jogada e o Diego Bispo. Jogou para arremesso lateral que pertence à equipe do Santana. Jogo bom, né, Zeca? Até agora, no presente momento, passamos aí de 11 minutinhos. Jogou de bola, hein? tá equilibrado, né? O jogo tá bem equilibrado. Eu até imaginei que era um, gol de um jogo de muitos gols, né? Mas as duas equipes ali... Estão bem posicionadas dentro do campo de jogo, né? do sistema defensivo até o ataque é o comando de ataque. Né? São bem posicionados. E nesse momento, as duas defesas, os defensores, vão levando vantagem sobre o ataque tanto do Santana como da, do Treino Esportivo Clube. Trabalhando lá embaixo ali o jogador que é Daniel Felipe, camisa número 3 para a equipe do Locomotiva. Tocou errado pelo meio. Olha a bobeada que deu Daniel Felipe. Puxou ali o Picadinho. Toca a bola aqui pro Ramires. Camisa número 8. É bom de bola ali. O Ramires por baixo. Chega a marcação. para fachar o perigo. Vai tentar ligar o contra-ataque. Foi embora. Colocou uma quita ali. O jogador que é Tássio. Que bolão, que bolão pro Silvio. Rolou pro meio, pro feijão, pro gol. M. É do trem da locomotiva. Jogada de almanac, jogada de DVD, trabalhada aqui pelo lado esquerdo. A bola do Silvio pro Feijão. Veja com a gente no replay. Confira com a gente. A bola tocada ali no ponto futuro. O Silvio rolou pra ele pro Feijão de Canhota. Mandar pro Furo do Barbante. Tá aberto pra casa, é cá, Zeca. Na vacilada do ataque santanense, né? Foram um muito, preci muito preciosismo tentando fazer uma jogada bonita, o Rafael Bispo ligou o Silvio, que disparou aqui pelo lado do canhoto, serviu o feijão, que não perdoou, bateu no canto, o Rafael até tentou esboçar uma defesa por ali, mas a bola acabou dentro do coreto do Canário, trem 1x0, gol legal. Gol legal, golaço aqui pelo lado esquerdo, bem construído, como disse o nosso amigo Zeca, segue jogão de bola, 1x0 para a 0 equipe do Locomotiva. Primeiro tempo de espetáculo aqui no Milton de Souza Correia, zerão. E a gente transmitindo com muita alegria. Olha a bobeada. Vem Silvio, dominou ali o camisa número 7, 21, rolou para o meio. o jogo que segue, mandou seguir a arbitragem. Vem no contra-ataque ali o jogador que é o da camisa número 8, que é o Ramires. Vem conduzindo ali o Ramires, toca para o meio, ali na tentativa ali do Carlos. Liga lá para Picadinho, dominou, legal. Esse aí é o Euler, puxou para o meio, vai tentar a batida, vem conduzindo, vem conduzindo do Euler, bateu pro gol e foi travado na hora certa. Escanteio pro Canário, Zeca. Boa, pois então, Picadinho veio ali. Picadinho é o Picadinho. Veio picando lá do lado canhoto para dentro da área. Acertou um belo chute, o bispo interceptou a jogada, ela foi embora para linha de fundo. Tem escanteio para canário milionário da Vila Amazonas. Vem para cobrança ali enquanto o, o Zeca falava, nós tivemos um replay do lance, jogo que segue, tudo legal. Vem para cobrança ali o Euler, camisa número 7. vai ser autorizado ali o Euler, vem de perna direita, manda para área, a bola vai passando de todo mundo, olha cabeceou contra o patrimônio mas a arbitragem já estava pegando ali uma falta de ataque, falta do ataque do Canário, falta do camisa número 9 aqui, o Carlos, que estava incomodando lá o sistema defensivo, mas a arbitragem estava em cima do lance, Zeca. Pois então, né? O Carlinho, foi a melhor jogada dele, foi essa uma, que ele fez a falta. Ele ainda não apareceu para o jogo, né? Às vezes que foi acionado, deixou a desejar. Com isso, o Bispo, é, juntamente com o Daniel, vão dominando o ataque do Santana. E o canal é aqui pelo lado canhoto, né? Aqui com o Silvio, lá vem o Santa, lá vem a locomotiva. Vem locomotiva! Que é jogo, isso aí é o Polaco, camisa número 11, se deslocou lá do lado direito de ataque aqui o lado esquerdo. O Polaco veio buscar jogo por aqui porque tá vendo, Zeca, aqui é o lado mais forte de ataque por enquanto da equipe do Locomotiva que é o lado esquerdo, hein, Zeca. É uma mudança tática, né? Uma mudança tática. O Silvio foi lá para o lado direito e o Polaco veio para o lado esquerdo. Vamos ver o que vai acontecer. Agora o Silvio, o Silvio que deu passe para o feijão fazer o primeiro gol do jogo, ele mudou a posição dele. É aqui pelo lado canhoto que tá A porteira tá aberta. Meu garoto. Olha, Vinha, de novo ali. Já desceu para ajudar ali o Lucas Vitor. Onde tá o camisa número 10 do Santana? Ajudando na marcação. Isso aí é o um Euler. Protegeu ali pra cima do Diego Bispo. Foi embora o ele por baixo! Acho que vai rolar um amarelo ali. Rapaz, ó. o Eulley colocou na frente. Será que esse Euler é aquele filho do vento, Zeca? E na... Ele marcou a falta? É, marcou a falta ali. Ó. Veja com a gente aí no, no replay quando o, o, o Eulley colocava na frente. Colocou na frente, chegou por baixo ali com uma força desproporcional ali o, o Diego Bispo e fez a falta, Zé Carlos. Eu acho que até que mereceu uma amarelinha, porque carrinho por trás é uma jogada muito perigosa, né? Eu acho que o professor Valdicleus ficou devendo nessa né, esse cartãozinho amarelo lá pro Bispo. Falta marcada lá pra cima do Euler. Tá aí a chance do Canário tentar o gol do empate aí, garoto. É, 18. Estamos chegando aos 18 minutinhos. Obrigado para você que tá aqui acompanhando com a gente na Faf TV. A Mapazão se crede. Vem para cobrança ali o, o Brian, camisa número 6, para fazer a cobrança ali para a equipe do Canário. Tá autorizado ali o Brian, tem também ali o Niquelme Quem vem para cobrança? Autorizado. Vem jogada ensaiada, vem o Brian, mandou direto, subiu o Daniel Felipe para afastar o perigo. Esse aqui é o Polaco, trabalha no cortina ali pro jogador que é o Silvio. É o cabeça pensante dessa equipe junto com esse cara bem aí, ó, Neto Chiolina e a arbitragem Tá marcando uma falta ali para cima do Neto Tcholine Chegou muito atrasado ali o Eduardo hein? É, outra é, é, é outra falta que merecia amarelo Ele deixou, ele não foi na bola, ele foi direto no adversário E merecia um amarelo Merecia um amarelo Mas enfim, trem 1 a 0 garoto Trem 1x0, gol do, do Feijão Uma aposta aí do professor Sano Macapá para esse jogo aí o Feijão Vem para a jogada aqui o camisa número 6, Alexandre Pinho. Toca a bola sempre para ele. Silvio tentou o domínio, escapou. Chega ali o polaco. Na saúde ali o polaco. Sobrou um braço ali, segundo o técnico do Santana. Está reclamando bastante. Está caído ali o um jogador do canário, viu? Zeca, está caído Olha, ali o um jogador não, do canário. E no detalhe, o feijão ganhou a posição de titular no jogo passado, quando ele entrou né, no jogo contra o Macapá. Contra o Esporte Clube Macapá, a única mudança no trem desportivo de clube daquele time que entrou contra o Esporte Clube Macapá é o do Feijão. Que entrou no segundo tempo, deu uma vida nova para o trem, que fez 3 a 0 para cima do Esporte Clube Macapá. E ele ganhou a posição de titular. E já botou a bola dentro da rede do Rafael. O trem vai ganhando e com essa vitória o trem vai. Ficando isolado na liderança do Amapazão 2024. Vem dominando de novo ali o Braia. Lá, quem está se apresentando ali, o Eulê, dominou legal. Incisivo esse eulen hein? Incisivo, trouxe mais atrás ali pro camisa número 5, que é o Billy. De primeira para o Lucas. Ramires dominou, Niquel me mandou para o gol. Defendeu, goleirão vai entrando na bola, batendo na trave. tá vivo, tá vivo ainda. jogo que segue, mais que foda. Sufoco, foco passou no locomotiva. Reveja com a gente. A bola bateu na defesa do goleirão, foi pro alto, na volta tava sozinho, caprichosamente bateu no poste direito, Zeca. Olha chute bonito do Riquelme. É uma mania agora no futebol brasileiro. Tem o Riquelme do do Cuiabá que é lateral esquerda da seleção brasileira que foi eliminada do pré, do, das Olimpíadas, que estava no pré-olímpico lá na Venezuela. E tem o Riquelme, que é lateral do Santana, que acertou um bonito chute. Quando o goleirão Vitor fez a defesa, o Santana perdiz, desperdiçou uma grande chance, uma grande oportunidade. Desce o Canário de novo, sobe ali o, o Daniel. Só que esse aí, Zeca, é o Niquelme. Niquelme mesmo. É meu, Niquelme. Não é, é Niquelmo. Eu fui olhar no, no bid é Niquelme mesmo o nome da figura ali. Eu acho que na hora de registrar, né, eu acho que. Esqueceram o um R ali né? e <laughs> colocaram o um M. Eu acho que o cara que resistiu lá errou em vez de botar o R, botou o um M. Lá vem Santana, lá vem Santana, puxou pro meio, o jogo que segue, mandou levantar a arbitragem, mandou, mandou seguir o jogo. Cresceu no jogo ali o canário do ponto. Isso aí, é Alexandre Plínio da equipe da locomotiva. Faz o domínio, ali pro meio. Quem domina é Neto Tcholinha, vem conduzindo ali o Tiolina Deixa a bola aqui no jogador da camisa número 9, o autor do gol. Até agora é ele feijão, dominou, trabalhou curtindo aqui com o jogador que é Neto.

Deixou pro Alexandre Pires. Vai trabalhando de novo a equipe do Locomotiva. Vai se postando no jogo. Tomou um susto agora há pouco. Teve uma bola na trave ali numa defesaça do goleirão Vitor. Olha o Tcholinha. Levou de primeira. Chega ali o Lucas para fachar o perigo. Dominou. Eduardo distribui pro Niquelme. Lucas Vitor devolve pro Niquelme. Eduardo tá lá atrás ali o zagueirão. Vai sair jogando ali o Eduardo. Tentava pro Ramírez. Recupera de novo a equipe do Locomotiva. Olha a categoria, demonstrou a categoria ali. O Tássio deixa ali no Alexandre Pinho. Feijão. Faz o domínio, tocou pro meio de primeira, recebeu ali a gorducha, lança lá pro comando de ataque. Chega o Lucas pra afastar o perigo. No jogo é lá e cá. Estamos o tempo tá passando e é só o primeiro tempo do jogão de bola. Lá vem o Santana. Olha o time da vaca, chega para acabar com a festa do O Diego Bispo, olha o Santana, cresceu no jogo, viu, Zeca? Cresceu, melhorou bastante consideravelmente a equipe santanense é, nessa briga pela posse da bola ali no setor da meia cancha, quando você tem o domínio da bola da situação no meio de campo as chances são muito melhores e o Santana oh. melhorou consideravelmente com essa com essa com esse domínio do setor da meia cancha. ó oh, oh, o lance aí que a galera tá que a galera tá pedindo para a gente voltar ó oh, o lance aí ah, o jogador Euler puxou para o meio Fez alavanca ali o jogador do Treino Esportivo o Clube. E a arbitragem mandou seguir. Jogo que segue. Lá vem o canário. Lá vem ele. De novo eu, o Filho do Vento. Puxa pro meio. Tá no mano a mano. Tocou a bola. A esticada vai tentar o domínio. A arbitragem está pegando uma falta de ataque, Zeca. Mas, então, o Carlinho ficou isolado lá no lado canhoto. Ô, Carlinho. Acorda, garoto. O. Tchê, oh, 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 oh. O Euler foi fazendo fila ali no time do trem e o Carlinho ficou parado lá no lado esquerdo. Ô Carlinho, aproxima aí pro rapaz tocar bola para você, meu garoto. Perdeu uma grande chance e os dois jogadores ali estão caindo no gramado. Houve um choque, né? Natural esse choque numa bola dividida. Os dois estão sendo assim atendido ali pelo departamento médico das duas equipes. Jogo bom, né, Zeca? Jogo bom até agora, até o presente momento? Jogão de bola lá e cá, o, o Locomotiva, o trem desportivo de clube, abriu o placar aí com o feijão e o Santana equilibrou aí. Depois que tomou o gol, deu uma acordada um pouquinho mais e deu um susto ali na equipe do trem com uma bola na trave ali. Tem um corpo estendido no chão e a gente está passando aqui o um, do. De 24 minutinhos, de bola rolando aqui no Milton de Souza Correia, o Zerão Amapazão Cicrede 2024 Série A, viu? Zeca? É, então, o Pedro, o Pedro Duarte, técnico do Santana, organizou, chamou seus jogadores. É isso que o técnico tem que fazer: organizar o time dentro de campo, posicionar bem os seus jogadores, chamar atenção para eles poderem se posicionarem bem dentro de campo, para que a equipe possa crescer dentro da partida. Assim como o Sandro Macapá. Organiza a sua equipe, posiciona muito bem dentro de campo, chamando a atenção dos seus jogadores. Assim, o Pedro Duarte também pede com Santana, que cresceu no jogo e por muito pouco ainda não, não empatou a partida. É um jogo muito bom. Jogo bom. Bruno Foguete, trabalhando ali lá pelo lado direito da equipe do Locomotiva. Daniel Felipe faz o domínio. Acha ali pelo meio do caminho o camisa número 8, que é Dudu. Domina ali o Dudu, se apresenta ali o Neto o Tcholinha, camisa número 10, se atrapalhou ali, recupera a equipe do Canário. Uma bola devolvida ali, o presente. Alexandre Pinho, toca a bola aqui pro Polaco, camisa número 11. Acha de novo ali o camisa número 6, 12, é que Alexandre Pinho. Se apresenta ali o Tássio, camisa número 5, da equipe do Locomotiva. Trabalha para o meio, o Tcholinha, Hoje o Tcholinha não tá acertando aquela, aquela ainda, mas daqui a pouquinho, sem dúvida nenhuma, o grande jogador que é. Começa a entrar no jogo aí, o Tcholinha. Bola distribuída, lá para o Foguete, bola longa, faz o domínio, colocou no chão ali o Foguete, mandou para a área, subiu de bonecaço legal para afastar o perigo ali o Rafael Paredão, de contra-ataque de novo a equipe do Santana, sofreu a falta ali, já cobrado. Tem pressa ali o Santana, esse aí o Ramires, camisa número 8, quem faz o domínio ali é o Brian, tenta ligar ali para o Euler, bola de cara ali do Daniel Felipe, a bola vai saindo e arremesso lateral para a equipe para a equipe do Santana, já cobrado, Zeca Ali, ó. Mas, então, eu não entendi muito o Sandro Macapá. Estava é, um canal aqui pelo lado esquerdo, com o Silvio fazendo, uma, fazendo um grande jogo. Ele mudou o Silvio lá para lado direito, puxou o Polaco para cá e com essa, com essa mexida tática aí do Sandro Macapá, o Pedro Duarte conseguiu anular o ataque do trem só tá dando Santana no momento no, na partida show de bola vem aí de novo na recuperação do Daniel Felipe você destacava a presença do Silvio aqui pelo lado esquerdo de ataque Que tava uma avenida você destacava isso houve uma mudança tática aí o Fábio Duarte Fábio Duarte que é o treinador do, do Santana Organizou tudo ali, deu uma conversada no, no momento de paralisação. de Com essa mudança, o Niquelmo cresceu no cresceu jogo. Cresceu no jogo, exatamente. Está aparecendo toda hora lá no comando de ataque. Vem trabalhando ali o Bruno Foguete. Esse aí é Daniel Felipe, a equipe do Locomotiva, time da presidente Socorro Marinho, atual, tricampeã do futebol Mapaense 2021, 2023, 2024 aí o trem do Esportivo Clube. Vai conduzindo, o trem do Esportivo Clube também que tem oito copão da Amazônia, né? Tem, não, cinco copão da Amazônia ali o treino Esportivo Clube. Vem conduzindo pela meia. E atualmente é o tricampeão O Amapaense. Tricampeão Mapaense. Olha a bola lá pro Lucas. Também se deslocou o camisa número 10 lá pro lado esquerdo. Recomeça ali com o goleiro Fit. Olha o que fez o Daniel Felipe entregou o escanteio de graça ali pro Santana, Zeca. Pois então, com a ida do Silvio lá para lado direito o Pedro Duarte trouxe o picadinho aqui para o lado direito e evitou as subidas do lateral esquerdo Alexandre com isso Santana cresceu no jogo e vai, com tudo pra cima do trem. Tem um escanteio, uma jogada sempre muito perigosa. Vem pra cobrança, vem pra cobrança. Tá aí o Euler Pra fazer a cobrança, não. Quem tá lá é o jogador, que é o Picadinho pra fazer a cobrança. Camisa número 9. Aí puxar pra área, mandou direto, subiu. Afasta o perigo ali o Diego Bispo. A bola fica ali com o Neto Tcholinha. Inteligentíssimo. Não tentou ganhar uma falta. A bola lançada pra área, subiu ali o Daniel Felipe. Afastou mais uma. A bola sobra ali com o Lucas. Zagueirão, zagueiro, zagueiro. zagueiro entregou de graça e sofreu a falta agora ali. O Neto Tiolinha era tudo o que queria o trem para reorganizar o seu sistema defensivo. 1 a 0, vai vencendo a locomotiva e nós estamos transmitindo aqui eu Zeca Rocha pela Mapazão Cicred 2024 ao vivo pela Faf TV, Zeca. Olha, é um jogo bom, muito bom de se ver, de se assistir. E o torcedor aí não para um só instante, a bandinha não para de tocar também. E continua o torcedor chegando aos poucos, né? apesar do pronúncio de chuva, o torcedor não perdeu sua oportunidade de vir prestigiar a locomotiva no bairro do trem, que pega o esporte do Recife, outro rubro negro na Copa do Brasil. Já no... É nesse final de mês? É nesse final É, no final do mês aí, o trem já enfrenta o esporte do Recife pela Copa do Brasil. Olha o Santana aí. Vinho Santana, Diego Bispo, bem posicionado, afastou mais uma. Dudu distribui a bola ali para o Daniel Felipe, camisa número 3. A bola tá ali com o Neto Tcholinha. Recomeça a jogada de novo a equipe do trem. Daniel Felipe faz o domínio. Lá vem de novo a equipe do Locomotiva tentando construir a jogada. Quem se apresenta ali é o camisa número 11, que é o Polaco, tentava ligar lá pro feijão. Chega o Lucas, zagueiro da equipe do Canário, camisa número 4, mandou lá fora do estádio. Tá marcado arremesso lateral para Equipe da Locomotiva que vai vencendo o jogão de bola por 1 a 0 aqui pelo Almapazão Cicrede Série A. Para você que tá ligado com a gente na nossa live, é, compartilha, curte aí, se inscreve no canal porque tem muita transmissão boa para acontecer aqui no Almapazão. Mandar um abraço para os familiares dos jogadores que estão assistindo de longe. Muitos jogadores vêm de fora para jogar o Almapazão e aí os familiares aproveitam essa oportunidade para acompanhar aí seus familiares valeu, tamo junto Zeca pois então, eu falava aqui que o trem prega enfrenta o rubro negro pernambucano, o esporte do Recife o jogo será próximo dia 28, dia 28 portanto a gente já convoca aí o torcedor amapanense, a nossa audiência do meio do planeta dia 28 trem desportivo clube e esporte clube do Recife pela Copa do Brasil Show de bola, arremesso lateral de do Niquelme, sobe de novo o Diego Bispo, zagueirão, camisa número 4, vai tirando todas por enquanto ali o Diegão, arremesso lateral aqui para o Niquelme, fazer a cobrança para a equipe do Santana, se apresenta de novo ali o Carlos, girou, picadinho, dominou legal, tocou errado, a bola vai ficando ali com o Bruno Foguete, colocou na frente, estava fazendo a contenção da jogada ali pelo meio do sistema defensivo, mas ficou sentindo ali o jogador do Canário, a arbitragem do Valde Cleus da Costa vai dar uma olhada ali para pedir atendimento ou não para a equipe do Canário, Zé, cara. Para parabenizar o Pedro Foguete, lateral direito do trem desportivo clube. Ele viu o seu adversário machucado, caído no gramado. Ele preferiu mandar botar a bola para a linha de lado, né? Para que o camisa número 11, Picadinho, pudesse ser atendido ali pelo departamento médico. Da equipe Santanense. Parabéns, o Pedro, pela solidariedade, pelo companheirismo. Nós somos adversários, nós não somos inimigos no futebol. Exatamente, Zeca. Amapazão Cicred, Série A 2024. Uma realização da FAF Federação Amapaense de Futebol. Presidente Roberto Gomes, presidente Neto Gomes, mandar aquele abraço, ligado aqui com a gente, sempre trabalhando aí em prol do desporto do futebol amapaense. Bola com o Diego, deu bola ao chão ali o árbitro do jogo, já entrou em campo ali o Picadinho. E o jogo que segue ali para a equipe do Locomotiva. Isso aí é o Daniel Felipe, o camisa número 3 da equipe do Locomotiva, do trem do Esportivo clube. Vem conduzindo ali o Daniel Felipe. Ninguém se apresenta, está bem encaixada a marcação ali do canal do Porto. O Daniel Olha, Felipe. Já faz vem um trazendo. bom tempo que o Santana que o trem não vem no ataque, né? Só está dando Santana. Santana está sufocando o trem, apesar da vitória da equipe rubo-negra do bairro Central aí. Vai dominando ali o Neto Tiolinha. Distribui a bola para o Alexandre Pinho. Esse aí é Silvio. Vem para o lado de cá de novo, Zeca. Olha o toque de bola ali para o Niquelme. Faz o domínio ali o Niquelme. Encostou. Chega na marcação. Jogo que segue. A bola vai ficando aqui para o camisa número 10, que é Lucas Vitor. Não deu uma penteada ali o Lucas Vitor. Puxou para o meio. Ficou sem opção. Protegeu. Distribui a bola ali para o camisa número 5, que é o Billy. E a bola deu na canela agora do Lucas Vitor. tá marcado o arremesso lateral para a equipe do Trem Desportivo Clube. 1 a 0 é o placar do jogo quando passamos aí de 32 minutos, Zeca. Pois é, então o Billy podia, poderia ter muito bem virado o jogo lá pro lado canhoto. Ele tentou novamente ali a jogada com o Vitor. O lateral Guilherme Alexandre veio na né? dividida, a bola bateu por último no Vitor, saiu pra linha de lado, lateral para a equipe da locomotiva. Agora, com a volta do Silvio pro lado esquerdo, quem sabe o trem possa encontrar novamente o caminho do gol. Vem descendo aqui o Diego Bispo, quem se apresenta aqui é Neto Tiolino o craque do time, hein? Ele. Camisa número 10. Sobe ali o Niquelme para afastar parcialmente. Billy, dominou legal ali o camisa número 5. Bolão para o Lucas Vitor. Não fez o domínio, protegeu ali o Lucas Vitor. E a arbitragem está pegando uma falta ali do Diego do Diego Bispo, em cima do Lucas Vitor. Camisa número 10. E o tempo está passando. É o Amapazão, se crede. a galera tá chegando de montão na nossa live, viu, Zé Carlos? Pois é, então, apesar... Parabéns à audiência, ó. parabéns à nossa audiência aí. Apesar do campo é, um tanto pesado e das divididas, nós não tivemos até agora nenhum cartão amarelo. Tá administrando muito bem aí o jogo aí o professor Creus Vem dominando de novo ali o Niquelme, toca errado, Silvio recupera, girou ali o Silvio, saiu com bola e tudo. Arbitragem está pegando o arremesso lateral para a equipe do Santana. Vem para cobrar de novo ali o camisa número dois é o Niquelme. Já cobrou. Picadinho dominou. Toca a bola no Niquelme. Distribui ali para o Billy. Billy de três dedos. Bolão. Ali pro Lucas, vai ficar longa demais, dominou, tentou ganhar um escanteio, chegou na experiência ali o Diego Costa. Que categoria do Diego, do Diego Bispo, cara. Saiu legal, Tássio, sofreu uma falta ali o Tássio, hein? Foi seguro, né? E o Tássio faz uma grande partida, é o cérebro da equipe do Tren Desportivo Clube. Volanteiro de muita categoria, sempre muito bem posicionado, de cabeça erguida. Quando o trem sai da defesa pro ataque, a bola sempre passa. Nos pés do Taço, que é um excepcional jogador. Show de bola. Estamos ao vivo aqui, transmitido pela FAF TV. Obrigado pela moral da sua companhia, da sua audiência. Olha o domínio de novo ali do camisa número 8, que é Dudu. Ligou lá para Bruno Foguete. Ele é veloz, ele é rápido. Mandou para a área. A bola vai passando de todo mundo. Tentava ajeitar e o Silvio. A bola vai se perdendo aqui pela linha lateral. O arremesso lateral que pertence à equipe... Do Santana, o Canário do Porto, já cobrado ali pelo Niquelme. A arbitragem está pegando uma falta ali, olha. Ó, deu... oh, que escapou ali. Que Não bronca, deu né? a lei da vantagem, né? Que bronca! Que bronca o Vitor deu lá no Bandeira, hein? Ele levava a vantagem, deu um drible de corpo, deu um drible sem bola. E aí o Bandeira levantou o seu bastão, marcou a falta. Jogadores do Santana não gostaram, não. O Lucas foi lá reclamar com o de Creus. Ele poderia ter dado muito bem a vantagem, né? Mas ele preferiu atender a marcação lá do bandeirinha. Os jogadores do Santana, nem a torcida, nem a comissão técnica ficou gostando muito. É, ninguém gostou e pagou geral ali o camisa número 10. Bola invertida ali do Niquelme. Olha a bobeada. Tá sozinho ali o Braia. Dominou legal ali o Braia. Tocou a bola lá na ponta direita. Ali era pro Euler. Essa dupla aí tá dando trabalho ali pro lado. do... Direito da defesa da equipe da locomotiva. Aí o, o domínio do Bruno Foguete. Já despacha lá de trás. Não tem ninguém no comando. Olha o feijão, dominou legal ali. Chega o Rafael Paredão para acabar com a festa. Olha, dando bobeada ali, o Lucas, viu? Olha, Zé, par parabéns, o, o Paredão o Rafael. O Rafael Paredão. Não é? Quando o feijão ganhou belo alto da zaga do Santana. O Rafael apareceu na hora certa, mandou a bola para o linha de lado e o trem volta para o ataque. Volta para o ataque, equipe do Locomotiva. Volta ali com o Polaco. arbitragem, de novo, não deu. Mandou prosseguir e agora vai sim. Agora vai pintar o primeiro amarelo do jogo. Cartão amarelo para o camisa número 6, ali, o Brian. Por reclamação, né? Por reclamação. Já havia cometido a falta. O árbitro não havia chamado a atenção, ele ficou reclamando, reclamando, reclamando. E tomou cartão amarelo ali, o meia-dúz, Ryan Brian, é. da equipe do Santana Esporte Clube. Show de bola, tá marcado lá. Estamos nos encaminhando aqui para 38 minutos do primeiro tempo. Jogo bom até agora. Jogo obrigado, jogo laicar, jogo com muitas variações jogo com um gol aí do, da equipe do locomotiva, gol do Feijão. Tem bola parada e na bola parada é sempre ele, o camisa número 10 é o Neto Tiolina que vem para cobrar. Daniel Felipe já tá por ali, os grandalhões do treino esportivo clube já estão todos lá no meio do pagode. Vai chover na área, vai perigar para a equipe do Canário. Vem para cobrança ali o Neto Tiolina? tá concentrado. O Valdir se conversa, pondera ali com a barragem humana. E agora sim vai Uma ser demora, autorizado. A demora né? demais, demora, né? Demora, demora demais. E a barreira saiu do lugar lá consideravelmente. lá o, A barreira vem para a cobrança ali, o Neto Tiolina. Autorizado, mandou direto para a área. A bola vai passando, subiu o Supio Lucas. tá viva ainda né, com o polaco. Dominou legal. Camisa 10 mandou curtinho nas mãos do Rafael Paredão, Zeca. Carlos. Então, né? em relação a essa questão do hábito ficar chamando a atenção de jogadores lá dentro da grande área. O jogador profissional, ele sabe da regra. Eu acho que não era necessário o árbitro estar chamando a atenção. Olha, não fica se empurrando. Não, não adianta, professor. Não adianta. Isso atrasa o jogo. Isso causa um estresse danado pro torcedor e para o telespectador. Eu acho que ele deveria mandar bater a falta. Se o cara está cometendo um erro, está cometendo uma infração, ele que marque. Se tiver que marcar uma falta no ataque ou um marcar um penal, que ele que marque. Agora, parar o jogo para ficar chamando a atenção de jogador nesse agarra garra dentro da área. Olha o Santana aí. Vem Santana, vem ligado ali com o camisa número 11, picadinho. Ligou para o colocou no chão, encarou a marcação ali do Bruno Foguete, deu uma balançada para lá, para cá. Escanteio, mais um escanteio para o Canário, Zeca. E a é nova meia-lua ali para cima do Pedro Foguete. O Pedro Foguete mandou para a linha de fundo. Tem escanteio e os dois zagueirão, o Eduardo e o Lucas, já se mandaram para a área. A bateria aérea do Santana toda dentro da área do trem desportivo clube. Jogada ensaiada, mandou para a área, subiu para afastar o perigo ali o Dudu, que estava ajudando lá atrás. Isso aqui é o Niquelme, colocou na frente ali o Niquelme, passou, encarou a marcação, tá marcado arremesso lateral para a equipe do Santana. 1 a 0, vai vencer da locomotiva. O Santana tá em cima. Dominou de novo. De Costa marcação ali o Picadinho. Mandou para área, a bola vai passando! Deu um susto danado no goleirão Vitor. Se essa bola vai um pouco mais ali pro lado direito. E é ia complicar pro goleiro, hein, Zé Pois é, então, da nossa visualização aqui do alto da cabine. A gente visualizava aqui 21 jogadores só para só o hemisfério sul. Só o Rafael no Hemisfério Norte. Continua o trem 1 a 0 Continua o trem 1 a 0 Dando uma esfriada no jogo ali o goleirão, que é o Vitor. Experiente, goleiro Vitor. Vai sair jogando ali. Isso quer dizer que o Santana é pressão total para cima do trem. desportivo. Que clube, ele deu uma segurada do, do, do empate, Vitor. né? Zé, deu uma ah, segurada, né? Deu uma seguradinha lá do goleirão aí para ver se passa essa pressão do canário da Vila Maia. Olha o domínio de novo, está marcado outra falta. É falta que pertence à equipe do Santana. Olha o Mapazão, de 2024 aqui pela FAF TV. Muito mais emoção. O domínio do Ramires. Dominou Cidadão. Pediu desculpa esquerda. aí que não é da Vila Maia, é da Vila Amazonas. Vila Amazonas, né? Olha o domínio de novo ali com camisa número 2, que é Niquelme. Busca mais atrás Ramires. Faz o domínio ali, o camisa número 8. Se aproxima de o Tcholinha, distribui legal ali o Ramires. Clareou toda a jogada lá pro Lucas. Bola com o Braia. Dominou, colocou no chão ali. Se apresenta ali o. O jogador que é o Carlos, Carlos Henrique, pedalou e sofreu a falta ali, falta que pertence à equipe do Canário do Porto, falta ali, passando meio campo ali, Zé Carlos. o volume de jogo do Santana, nesse momento, é muito maior do que é do treino desportivo clube, que vive só de contra-colpe, só de contra-ataque. O Santana é todo pressão querendo o gol do empate. Vai dominando de novo ali o sistema defensivo da equipe do Canário, com o jogador que é o Lucas... Dominou, se apresentou ali no meio o, o Billy. Tocou errado o Billy. Feijão. Olha o contra-ataque. Neto Tcholini. Aí ele é danado. Escorregou. Chegou o Lucas na hora certa no carrinho, na bola. Recupera. Deixa a bola ali no Braia. Bola tocada aqui para o Niquelme. Faz o domínio ali, o camisa número 2. Onde está o Niquelme? Se atrapalhou um pouquinho. Foi buscar no bico da chuteira. Ramires distribui a bola aqui para o camisa número 11, que é picadinho. Tentou o toque ali. O, Louis, o, o Lucas Vitor. A arbitragem tá pegando ali o quê? Hein? Tá, tá pegando que uma é falta, melhor. né? Pegou pois uma é, falta é. ali para cima do jogador da equipe do Locomotiva, Zeca. Pois então, o Tássio levou um tostão ali do Picadinho, né? Ele veio na dividida, o joelho do Picadinho ali foi lá na coxa do Tássio, o capitão tá caído no gramado. O árbitro deve já chamar o departamento médico, está pronto para para entrar ali no campo de jogo. Mas o Tássio vai levantando aos poucos por ali. Tá tudo ok com o Tássio. Falta marcada, falta para o treino desportivo clube. 42 minutos de bola rolando aqui no Milton de Souza. E Correia, o zerão. 42 minutos de pura emoção para você ligado aqui com a gente na FAF TV. Mandar um abraço para o Tino Jari. Tá lá no Jari, campeão do Inter Municipal. Está acompanhando a nossa live aqui, viu, Zeca? Pois é, então. Tem uns que chamam o tustão Tem uns que chamam o... Tem uns que chamam Paulistinha, Paulistinha. chamada Paulistinha. Mas o... enfim, tem mais uma falta ali para a locomotiva lá, já no campo de ataque. Vem para cobrança ali o Dudu, camisa número 8 também. O Dudu vai deixando ali para o Tássio, na experiência do Tássio, saiu curtindo ali com o Polaco, tocou errado. Olha o que fez o Polaco. Vai armar o um contra-ataque, equipe do Santana, puxou para o meio e a arbitragem está pegando falta. Falta que pertence à equipe do Santana. Mais uma falta, em Zeca? Pois é, então, o Polaco é bom jogador, tem muita qualidade, mas está sumidaço do jogo. Tá dormindo, Polaco. Acorda, Polaco. Será que é porque tá friozinho? O meio do mundo tá friozinho. Olha o Santana aí. Vem de novo ali o Santana. A arbitragem mandou seguir. Jogo que segue. Polaco ajeitou de cabeça. Parou de cabeça ali pro Neto Tcholine. Polaco ficou com ela. Já passou do primeiro ali o Polaco. Acho que acordou o Polaco. Vem embora. Ligou pro Feijão. A bola longa demais nas mãos do goleiro Rafael. O paredão do Canário. Mas enfim, né? Jogo bom, né? Jogo bem jogado, bem disputado. O Santana se posicionou melhor agora, depois que tomou o gol. Né? E tá dominando o jogo, só tá faltando acontecer o golzinho do Canário da Vila Amazonas. Fez errado ali 44 minutos, 44 minutinhos se encaminhando para os 45. O árbitro daqui a pouquinho vai levantar a placa para ver quantos minutos nós vamos ter de acréscimo aí no primeiro tempo. O jogo não teve muitas paralisações aí. Você aposta em quantos minutos, Zeca? Olha, eu acho no mínimo, no mínimo três minutos, né? É, vamos três pro... minutos. O vamos jogo Zé, foi cara. bem corrido, bem jogado, bem disputado. Sem muitas pirulas, olha o trem. Vem o trem, recupera de novo o Santana. Fica nesse pé de ganha no final do jogo. Aqui é a bola com o Niquelme. Domina camisa número 2. Já manda ali pro meio. Quem faz o domínio ali é o Picadinho. Dominou ali o Carlos. Puxou pro meio. Passou legal. Levou. Tentou dar a lei da vantagem. Mandou seguir a arbitragem do jogo. Vai tentar ligar o contra-ataque ali o jogador que é Neto Tcholina. Camisa número 10. Esse aí é o Polaco. Puxa pro meio ali o Polaco. Com categoria. Agora sim. Achou ali o Tássio, A bola distribuída aqui pro camisa número 9 que é o Feijão. Ele é o autor do gol do jogo. Já se apresentou ali a batida. Ah, Dudu e a defesaça do Rafael Paredão. Fez a chamada, Ponte, hein, Zeca? Linda, linda jogada. Agora o Dudu também estava sumidaço do jogo. Até quem enfim ele apareceu ali. Mas eu acho que o calcanhar, um, caca, um calcanharzinho ali, do Dudu ali pro feijão feijão, a chance seria muito maior. Ele tentou a finalização e o Rafael fez uma ótima defesa. É, já levantou a placa de acréscimo aqui. A gente estava comentando o jogo. E vamos que vamos. Aí, aí o Neto Tiolina faz o domínio. Ali pro Dudu. Faz o domínio ali o Dudu. Bola tocada mais embaixo. Daniel Felipe faz o domínio. Vai dominando ali o Daniel Felipe. A equipe do trem segura a posse de bola, mantém a posse de bola aqui no setor defensivo. Alexandre Pinho, camisa número 6 dúzia. Se apresenta aqui o Feijão. Saiu um pouco da área ali o Feijão. Liga para o Neto Tcholinha. Colocou na frente o Neto Tcholinha. E a arbitragem está pegando ali. Está apontando ali falta. Falta que pertence à equipe do Trem Desportivo Clube. Falta em cima do Neto Tcholinha. em Zeca? Pois é, então né O Tcholinha fez uma ótima jogada por ali. O professor Valdir Cleuso ali conversando com o técnico do Santana ali, o Pedro Duarte, que não gostou muito da marcação, do Valdir Cleuso. Não é? E o Valdir Cleuso continua uma conversa não tão amigável ali com o técnico do Santana. Tem falta para a equipe do Trem Desportivo Clube. Falta aqui pelo lado, Canhoto. Continua Trem 1x0. Continua Trem 1x0. Já estamos por conta do árbitro Valdir Cleuso e tem... Falta aqui pelo nosso lado esquerdo, falta para ele cobrar aqui o Tcholinha, sempre ele na bola parada e o camisa número 10. E a bandinha segue agitando aqui no Milton de Souza Correia, o zerão, a bandinha da locomotiva do treino esportivo clube. Tá preocupada ali o Rafael Paredão, tá, pondo, tá colocando a sua barragem humana para proteger ali o lado direito dele, colocou só o um homem lá, não vai para a área a bola daqui a pouquinho, a arbitragem vai autorizar Tá conversando de novo lá com o pessoal lá daquele empurra que empurra. Empurra para lá que eu empurro de cá. Vem pra jogada. Autorizado. Neto Tiolinha mandou pra área. A bola vai passando. Defendeu o Rafael Paredão. Já tava marcado o um toque de mão. Bola cobrada. Olha contra-ataque. Vai dominando ali o e Colocou na frente. Jogo que segue. Jogo que segue. arbitragem mandou seguir. Vem de novo ali o Daniel Felipe. Bruno Foguete. Trabalha legal ali no meio. Trabalhou curtinho, o Polaco não deu de primeira. Recebe de novo o camisa número 11, que é Polaco. Vem se apresentando um pouco mais nesse finalzinho de jogo. Já distribui a bola aqui para o Diego Bispo. Dominou ali o Diegão, colocou no chão com categoria. Vai recomeçar a jogada ali com o goleirão, que é o Vitor, da equipe do Locomotiva. Devolve para o Diego. Vem trabalhando, vem ganhando os minutinhos. Vem descansando um pouco mais a equipe do Locomotiva. Acha ali o Neto Tcholinea. Deu ali bola para o jogador que é o Alexandre Pinho. Arremesso lateral para a equipe do Canário do Porto. Já cobrado ali pelo Ramires. Bola ali com camisa número 8. Pinteou legal o Ramires. Saiu legal o Alexandre Pinho recupera. E a bola vai saindo. Arremesso lateral para a equipe do Locomotiva. Eu acredito, meu caro. 49 minutinhos do segundo tempo. Eu acredito que as duas equipes já querem que acabe lá para dar uma ajustada. Tanto o treinador Fábio Duarte, quanto o professor Sando Macapá, né, Zeca? Mas estamos por conta lá do Valdir Cleuso, né? O Valdir Cleuso ainda quer mais jogo. e deu mais de cinco minutos de acréscimo. E a equipe do Santana vai tentar uma mais uma estocada aqui pelo lado direito. Olha que bolão para o Niquelme, tá com o campo para avançar. E o me deu uma balançada, puxou, bateu, travado! É escanteio para a equipe do Santana. Teve a chance o Niquelme, camisa número 2, hein, Zeca? Olha, linda jogada, linda jogada do Niquelme, né? Deu um drible sensacional ali, mas estava sem ângulo e deu oportunidade... Da zaga do trem afastar o perigo. Santana continua pressionando. Querendo o gol no final do jogo. Fim de papo no primeiro tempo. De um pro trem Desportivo Clube. Gol do, do Feijão. Camisa número 9. 0. 0 para o Canário do Porto, 0 para o Santana. Daqui a pouquinho a gente volta. Com as emoções do segundo tempo. Fica aí com a gente, convida a galera geral aí para assistir esse segundo tempo que promete muito. Daqui a pouco a gente volta, zeca Que maravilha. Mas nós tivemos um primeiro tempo bem jogado, bem disputado. As duas equipes fizeram o seu melhor, deram o melhor de si, muita entrega, muita aplicação tática. Santana vai vencendo, o trem vai vencendo por um tento a zero. Placar justo. É, e o Santana, na volta do segundo tempo, ele vem com tudo, querendo o gol do empate e, quem sabe, buscar uma virada aí nesse, nesse grande jogo de futebol aqui pelo Amapazão 2024. Estamos de volta aqui para transmitir. Estamos de volta aqui para transmitir. Estamos de volta aqui para transmitir o segundo tempo do jogão de bola entre Trem e Santana. Expectativa de um jogão de bola aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Estamos de volta, portanto, ao vivo aqui pela Faf TV para transmitir o segundo tempo. De por enquanto, um para a locomotiva, um para o Treino Esportivo Clube, zero para o Santana. Zeca. Pois então, já né? estamos de volta aqui para o segundo tempo e já tem uma mudança na equipe do Treino Esportivo Clube. Quem saiu, Zeca? Ele não deu mais para o capitão Tássio, né? Sofreu aquela. Na dividida ele levou uma pancada é... na, no, na... no músculo superior da coxa. E deixou o campo de jogo já no intervalo. Quem vem aí no lugar dele é o Levi, com a camisa número 17. Portanto, sai Taço, entra Levi, 17, no Trem Desportivo clube. Vamos para o segundo tempo, que promete muito esse segundo tempo. Obrigado para você que está ligado aqui com a gente na FAF TV. Obrigado pela companhia. Curte, compartilhe se inscreve no canal aí da FAF TV para acompanhar todos os jogos. Já começou ali o Santana em cima. A arbitragem está pegando tá pegando uma falta ali que pertence à equipe do Canário. Falta para o camisa número 6 fazer a cobrança ali, o Braia. Lucas toca a bola ali para o Billy. Billy distribui a bola para o Eduardo. O Eduardo vai conduzindo ali o camisa número 3 da equipe do Canário. Vai conduzindo para a equipe do Canário. E saiu é o Santana. Vem trabalhando. Vem trabalhando por baixo. Recupera a jogada ali o Levi na primeira dele. Vai saindo lá pelo outro lado o Silvio. Um dominou legal de o Silvio, recupera o Ramires. Com qualidade, tocou para o Niquelme. Vem trabalhando camisa número 2. Fez a inversão aqui para o outro lado. Domina aqui o Euler, Com muita categoria. Camisa número 7. Vai encarar a marcação ali do Bruno Foguete. Trabalha mais atrás. Picadinho, de primeira. Para o Se atrapalhou e o e O Diego faz a recuperação. Sai jogando aqui com o Levi. Isso aí é o feijão. Autor do gol até agora. Domina o camisa número 9, feijão. A bola tocada ali com o Neto Cholinha. Bruno Foguete, Neto Tiolinha. Recebe de novo ali o Feijão. Deixa a bola mais atrás ali com Neto Tiolinha. Vem conduzindo na perna esquerda que é boa. Com uma característica que é sua, vem conduzindo a bola muito próxima ali do corpo Neto Tiolinha. Diego. Trabalha a bola ali para o jogador que é Dudu. Alexandre Pinho é acionado lá pelo lado esquerdo. Já liga ali para o comando de ataque na tentativa ali com o Silvio. Deu uma balançada o Silvio, mandou. Por baixo chega o Eduardo para afastar o perigo. Concretiza ali o afasto o jogador que é Nickelme Matou com muita categoria o Bruno Foguete. Faz o domínio ali. Mandar um abraço pro meu amigo Tuxê que tá ligado com a gente. Vem de novo ali o, o Neto Tiolinha. Conduziu para perna esquerda. Vai tentar o um remate. Ficou com a frente congestionada. Não deu para o chute. Olha a batida! O feijão puxou para o meio. Puxou para o lado direito. Acompanhe com a gente. Mandou. Um balaço, ela passou à esquerda, tirando o tinta do poste, Zeca. Linda jogada no ataque do treino esportivo clube. Criação ali. Tanto do Tcholinha né, como o Feijão. O Tcholinha teve a chance da finalização. Ele preferiu o toque. O feijão pegou ali a sobra, bateu forte, a bola passou ali com muito perigo. Trem e Santana faz um segundo tempo já em alta velocidade. Vem trabalhando por aqui o Bruno Foguete, dominou legal, ajeitou pro polaco. Rolou para trás ali o polaco, olha o toque pro meio. Perdeu a chance do segundo gol ali. O Levi se apresentando ali na entrada da área, hein, Zeca. Linda jogada boa do Levi. Entrou ali como volante, primeiro volante se apresentou na área como um elemento surpresa. E nos surpreendeu, né? Acertou o chute ali da linha da pequena área, a bola subiu foi embora a linha de fundo perdeu uma grande chance de ampliar o marcador a equipe do trem desportivo clube e com o Polaco aparecendo aqui pelo lado direito de ataque, né o, o Zeca falava que o Polaco estava um pouco apagado no jogo, mas já, já apareceu aqui no segundo tempo, vem trabalhando o professor Sando deve ter chamado a atenção dele né? e ele entrou no jogo, fez boa jogada ali o Polaco vem trabalhando de novo o sistema defensivo da equipe da locomotiva esse aí é Levi, entrou agora no segundo tempo Recomeça a jogada de novo ali com o jogador, que é o, o Vitor, goleiro da equipe do Treino Esportivo Clube. Daniel Felipe, despacha lá para o comando de ataque. Polaco. Trabalhou curtindo ali pelo Levi. Recebe ali o feijão de costa marcação. Tocou a bola de novo aqui no Polaco. Faz o domínio. Não está valendo mais nada. Está marcada uma falta. Lembrando a todos os nossos torcedores também, que estão ligados aqui com a gente, que o jogo pela Copa do Brasil, Independente e Amazonas, está. Mantido aqui para o estádio Milton de Souza Correio Zerão, dia 21 às 20h30. Joga aqui, Zeca, Independente e Amazonas pela Copa do Brasil. Próxima semana, na quarta-feira. Quarta-feira. Na quarta-feira, o já está convocando aí o torcedor e os nossos internautas aí. Olha, quarta-feira tem Copa do Brasil. Próxima quarta, Copa do Brasil. Independente e Amazonas de Manaus. Trabalhando lá o Silvio, lá pelo lado esquerdo. De novo domina Neto Tiolina. Manda um abraço, ao meu amigo Eliseu, do Ipiranga, que tá ligado com a gente. Valeu, Eliseu. Aquele abraço, meu querido. Bola trabalhada de novo ali com o Silvio. Chega em cima dele a marcação. Recomeça a jogada. Dudu. Faz o domínio ali o camisa número 8. Clareou. Vai mandar curtinho. Não. Preferiu aqui pro Levi. Domina o Levi. Mandou pro gol. Mandou pra fora. Pediu um desvio. A arbitragem tá pegando o seu tiro de meta. O trem. Veio com tudo aqui para o segundo tempo, viu, Zeca? E o Levi entrou bem no jogo, a segunda finalização. O trem finalizou duas vezes, duas finalizações do Levi, que entrou no lugar do Tasso aí com a camisa 17. Sai jogando lá pelo lado direito o Niquelme. Se apresenta ali o Eduardo, camisa número 3. Bola tocada ali para o Lucas Vitor. Bola ligada lá para o comando de ataque. Quem domina ali é o Carlos. Camisa número 9 a equipe do Canário, girou legal ali o Carlos ficou sem opção, se apresenta aqui o Billy, de primeira lá pro meio pro Lucas Vitor, já chega ali na roubada da jogada, a arbitragem tá pegando uma falta, falta pra equipe do Santana por enquanto a arbitragem do jogo tá tranquilo né Zeca Carlos? É, tá super tranquilo, tá não né, tá fazendo uma boa britagem ali, tá administrando muito bem o jogo, o professor Valdir Cleuson ah, a sua, os, os bandeirinha também é, fazendo um bom trabalho. Está de parabéns o trio de arbitragem nesse jogaço sensacional aqui. De um para o trem, gol do feijão. Aqui, único gol, gol solitário. Trem 1 a 0. Gol solitário. Mandar mais uma vez um abraço, nosso amigo Eliseu. Obrigado, Eliseu. O cara entende muito da técnica também, Eliseu. Valeu. Eliseu aí no, que trabalha no Ipiranga. Olha a bola de novo ali com a equipe do Canário. Vem conduzindo o Carlos. Ajeita aqui a bola pro jogador da camisa número 612, é que é Brian. Brian toca pro o Ele é danado esse garotinho da camisa número 7, ele é incisivo, ele vai para cima. Lucas Vitor dominou. Tocou a bola errado, recupera ali o Polaco, mas já recuperava com falta. Camisa número 10 do Santana também deu uma sumida na parte final já do, do primeiro tempo, agora apareceu de novo, né, Zeca? Se espera muito mais, né? O cara, o camisa 10, é o, é o articulador ali do meio de campo, fez uma linda jogada. O polaco foi no pé de apoio dele, falta marcada, bem marcada pelo professor Cleus. Tá marcada aqui pelo nosso lado esquerdo, esquerdo de ataque da equipe do Canário, aqui no hemisfério norte. Vem para comandar ali o cruzamento, o camisa número 10, ali o Lucas Vitor, é o cabeça pensante da equipe do Canário. O árbitro está mandando ali, ponderando com um Euler. Tem jogada trabalhada, será aí, pela equipe do Santana, do professor Fábio Duarte. Vai chuveirar na área. Vem ele para a cobrança. Lucas Vitor. Trabalhou curtinho. Era ensaiada, mas estava ligada ali o Alexandre Pinho. Jogo que segue. Olha o domínio. Domina ali o Bruno Foguetes. Está com ela ali o Bruno. Vai fazer o giro. A bola desviou no meio do caminho. A arbitragem está pegando ali. Arremesso lateral para a equipe. Do, do locomotiva do treino esportivo clube. Que segue no segundo tempo. Já passando aqui o tempo. E continua... 1 a 0, como disse meu amigo Zeca Rocha, 1 a 0 solitário, né, Zeca? Pois então, é, é, eu no começo, no começo do jogo, eu comentei aqui que eu esperava um jogo de muitos gols. Não é? O trem até abriu o marcador antes dos 20 minutos. Santana pressionou, pressionou o restante do jogo, não conseguiu empatar a partida. já Nesse segundo tempo, o trem já finalizou duas vezes, o Santana uma. Promessa que nós teremos, sem dúvida nenhuma, um, um segundo tempo também tão, tão bom como foi assim o primeiro tempo. Passando de oito minutinhos jogados aqui no Milton de Souza Correio Zerão, é o Amapazão Secred 2024 Série A. A galera ligada com a gente na nossa live. Galera ligada aqui com a gente, mandar um abraço meu amigo Adria. Tá aí o Adria, tá ligado com a gente. Gustavo também tá assistindo a nossa live. Toda a galera ligada aqui com a gente. Isso aí é o Brian. Saiu legal, perdeu a jogada pro Neto Tiolina. Foi embora a equipe do Locomotiva, Bruno Fuguente. Ele é danado esse Bruno Fuguente. Colocou na frente, vai tentar o cruzamento. Rolou pra trás, se atrapalhou ali o Dudu. Bateu travado! É escanteio para locomotiva. O Bruno Foguete desceu como um foguete aqui pelo lado direito. Teve a chance da finalização, mas ele preferiu rolar para trás ali para o companheiro que estava melhor posicionado. Zé Carlos. Bom jogador, né? O Pedro. É Pedro. Bruno Foguete, né? É Pedro Foguete. Pedro Foguete realmente é espetacular, lateral. É titular na equipe do trem desde o ano passado e vem fazendo um grande jogo, fez linda jogada escanteio para a locomotiva lá pelo lado esquerdo, meu querido. É, Vem para a cobrança ali, era o portanto, era o Pedro Foguetes. A bola vem de novo jogada. Chega ali para afastar o perigo o Picadinho. Bola lançada para o camisa número 8, que é Ramires. Já está tocando de novo ali na marcação o Euler. Toca a bola ali para a equipe do Canário. Inversão de bola maravilhosa aqui para o jogador que é Braia. Domina ali o Braia. Mais atrás, quem se apresenta é eu. Ele se movimentou de um lado para o outro, tentou canetar, não foi na dele, não. O Levi recuperou a jogada para a equipe do Locomotiva. Neto Tcholine dominou ali o camisa número 10. Vai esperar a passagem ali do Pedro. Vem ali o Neto. Bolão lá pro lado no esquerdo de ataque. Dominou ali o Polaco. Se apresentou o Silvio. Foi atrás dela ali o Eduardo. Mandou o palácio e a bola desviou no meio do caminho. É outro escanteio pro Locomotiva. Zeca! Olha, o Tolinha voltou a aparecer é, nesse começo do, de segundo tempo. Articulando, criando a jogada, lutando o ataque do trem. É, sempre na cara do gol. Agora teve mais uma grande oportunidade lá pelo lado esquerdo. A Zaga do Santana afastou. Tem escanteio para a equipe do trem desportivo. O clube vai vencendo por um tento a zero. O trem que no dia 28. Enfrenta o esporte do Recife, jogo marcado também pela Copa do Brasil aqui no meio do planeta, no Estádio Zero. Show de bola, vem pra cobrança ali o Neto Tcholina. Daqui a pouquinho tem mudança. A bola vem ali pro escanteio, olha o a bicicleta, golaço! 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 Eita, é locomotiva! Ah! Alexandre, Pires. Alexandre Pinho, camisa número 612, a bola lançada na área, acompanhe com a gente a bola lançada na área, ficou pipocando para lá, para cá, ele deu uma meia bicicleta sem chance para goleirão, Alexandre Pinho, tá lá dentro, o um segundo da locomotiva, Zeca. Que linda jogada no ataque da locomotiva do bairro do trem, né? sensacional. E a grande surpresa foi o Alexandre. Se apareceu, veio lá da ala esquerda, se apresentou ali dentro da grande área. Não bate e rebate. Ele meteu uma meia bicicleta e amplia o marcador aqui no Estádio Zerão. Agora o tricampeão amapaense, a locomotiva do bairro do trem, o trem desportivo clube. Amplia o marcador para 2 a 0 enquanto Santana vai fazer uma mudança. Vai mudar o Santana. O trem vai se dando bem. E é franco favorito, sem dúvida alguma, ao treta campeonato da temporada 2024. Teve mudança, teve mudança aí. Entrou o camisa número 14, o Igor Dutra. E saiu o camisa número 6, o Braia, Zeca. Saiu um lateral, entrou aí eu acredito que um outro lateral. E saiu também o Billy, o volante camisa número 5, para a entrada do Cássio. O Cássio que é lá de Santana, viu Zeca? Pois então, né? O, o Ramires vai ser puxado aqui para lado esquerdo. Olha que linda jogada. Olha, vai passando para fazer, para fazer. O Diego tirou que seria um golaço ali do Euler. Foi fazendo filha. Olha a bobeada, batida. Trabalhou, não tá valendo mais nada. Tá marcado impedimento. Mas que presentão. Olha o presentão que deu o zagueirão da equipe do Locomotiva. Mas o Euler tava impedido. Tinha ficado pra lá, Zeca. Mas assustou, viu, Zeca? Agora a jogada do Euler pelo lado canhoto foi sensacional. Velocidade e habilidade. Né? Infelizmente, o lateral esquerdo, Alexandre, cortou o barato do Euler. Veio lá da lateral esquerda fazer a cobertura aqui na direita e tirou aquele que poderia ser o primeiro gol da equipe santanense. Foi sensacional. Na sequência, o Euler ficou impedido, ficou numa posição irregular. O trem se sapou. Jogaço -se sensacional. O jogo agora. A Chapa esquentou, meu garoto. Chape esquentou. 2 a 0 vai vencendo o locomotiva. Fez as mudanças aí o professor Fábio. Puxou, como disse muito bem, o Zeca puxou esse cara aí. O Ramires, que vai levando. Chega ali o Daniel Felipe, afasta o perigo, tá marcado. Arremesso lateral para a equipe do Santana. 2 a 0 é o placar do jogo. Ramires trabalha a bola aqui com o jogador da camisa número 11, que é Picadinho. Foi embora o picadinho, pedalou, saiu legal do primeiro, saiu legal do segundo. Vai embora o picadinho, Daniel Felipe foi atrás dele. O picadinho é danado, escondeu a bola ali pra cima dele e sofreu a falta ali. Era tudo o que queria o picadinho, Zé Carlos. Fazia um salseiro danado ali para cima do Bispo, que não gostou não da jogada do picadinho. Foi lá, deu o rapa, não passou o rodo lá no picadinho. É, falta para a equipe Santanense que depois que tomou o gol entrou no jogo, né? Depois que tomou o gol Santana veio veio pro jogo. Vem pro jogo, veio pro jogo ali o Santana, mandar um abraço pra galera que tá ligada aqui com a gente na Faf TV, na transmissão do Amapazão 2023. Obrigado para você que tá ligado aqui com a gente. Vai ter duas mudanças daqui a pouquinho na equipe do Locomotiva, daqui a pouquinho o Zeca vai ver quem vai sair, quem vai entrar e daqui a pouquinho no Locomotiva. Enquanto tem falta, autorizado, jogada trabalhada. Lucas Vito dominou, jogou pra área, supiu o goleirão pra afastar o perigo, tá vivo, tá pipocando, tiro lá o zagueirão e tá marcado um toque de mão. Já não tá valendo mais nada, Zeca. Na hora de desafogar a bola de dentro da área, a bola tocou por último ali no antebraço do jogador Santanense. Falta marcada, vem aí. O Eduardo e o Gerson, né? O Eduardo vem com a 19 e o Gerson vem com a camisa 22. Daqui a pouquinho no trem desportivo clube. Eu acho que o Tcholinha vai deixar o campo de jogo. Pelo, pelo que eu vejo aqui do lado de fora, aqui do alto da nossa cabine, o Gerson entra no lugar do Tcholinha e o Gerson... O Eduardo no lugar do Tcholin e o Gerson no lugar. Todo Dudu. são as mudanças. Do feijão. feijão. Do feijão, aliás, são as mudanças aí promovidas pelo professor Sandro Macapá do Trem Desportivo Clube. Beleza. Entrou, portanto, ali o Eduardo e entrou também o Gerson. Tirou o camisa número 9 e tirou também o camisa número 10. Tirou um atacante e um meia, né? É, vamos lá. O Gerson também é esse meia. Com qualidade ali pelo meio da equipe do trem. Vamos ver o que dá. Bola tá ali com o Levi. Trabalhando aqui com o Pedro Foguete. Coloca na frente ali o Pedro Fuguete. Olha o Gesso, Na primeira dele tentou uma jogada de efeito. Por baixo chega a marcação. A arbitragem está pegando o arremesso lateral para a equipe do Santana. Arremesso lateral para o Ramires Cobrar. Arremessou ali para o Euler. A arbitragem deu ali. Reversão é muito a dele, né, que ele tá improvisado mas mesmo assim marcou a reversão pois então, é porque ele estava ele estava com o pé em cima da linha lateral o cara não tem que tirar, quando ele vai tirar o lateral, ele tem que dar uma olhadinha onde é que ele tá pisando se ele tiver com o pé em cima do meio, o fio tá irregular o arremesso manual, foi isso que aconteceu ali com o improvisado Ramires na ala esquerda do Santana. Quase 400 pessoas conectadas com a gente. Aquele abraço para você que está con conectado aqui com a gente. Estamos tentando fazer o melhor da nossa transmissão aqui para colocar você dentro do jogo. Por enquanto, vai vencendo a equipe do Locomotiva, do Trem Desportivo Clube. O Trem Desportivo Clube é o tricampeão mapaense 2021, 22 e 23. E, portanto, vai vencendo a sua segunda partida. Quando tem mudança, viu, Zeca? Então, o Santana vai mudar, é, vem aí o, o camisa 18, Lauri, daqui a pouco o Lauri e o Bica, o Bica e o Lauri daqui a pouco na equipe do Canário. Olha a mudança, hein? Lauri e Bica, te liga na galera que tá entrando daqui a pouquinho, a gente vai pra mudança daqui a pouquinho, aí mudando também o professor Fábio Duarte. Esse aí é o Niquelme, Dominou legal. Já tem o legal. Picadinho, agora vem o Bica. Bica é, exatamente, cara. Até o Picadinho, tá lá ele com a bola, camisa número 11. Distribui legal a jogada. Acha que o zagueirão que é o Lucas, domina o camisa número 4 da equipe do Canário. Pro meio já recebe faz o domínio ali o Lucas Vitor, é o camisa número 10, tá sem espaço, vem trabalhando, perdeu a jogada, mesmo assim foi buscando, a arbitragem mandou seguir, tá valendo tudo. Olha o, o domínio do Eduardo, já distribui a bola lá pro Alexandre Pinho, o cara que fez o golaço da noite. Ligou lá pro Gerson, foi embora ali o Gerson, dominou, entrou na área, deu um toquezinho por baixo, a, a bola vai ficando nas mãos do goleiro ali, que é o Rafael Paredão. Quando passamos aqui de 19 minutinhos, você tá gostando, Zeca? Olha, jogo é muito bom, bem, bem jogado, a equipe do trem Esportivo Clube... É, com a sua experiência, com praticamente 70% do elenco é, do ano passado, já é uma equipe muito bem entrosada. O Santana está com essa garotada aí, vai trocar vai mudar daqui a pouco o Santana. O placar é justo. O trem desportivo clube é, faz justiça pela vitória, faz um grande jogo, bem posicionado. Parabéns ao professor Sandro Macapá, que fez mudanças primordiais. É, no intervalo do jogo, mudando taticamente a equipe, tirou o Feijão e tirou o Cholinha, colocando o Levi no campo e a equipe é, dominou o jogo, dominando totalmente a equipe do Santana e o placar é justo, meu querido Paulinho. Beleza, portanto, já saiu aí o camisa número 11, é, saiu o camisa número 11 que é o Picadinho, deixou o campo Picadinho, também o Ramires camisa número 8 saiu, acredito que ele vai colocar um lateral de origem lá, e saiu também aí o jogador o Carlos camisa número 9, entrou o Bica, camisa número 22, o Lauri e o Glauber, camisa número 17, viu? Pois é, então né? e ele puxa o Lucas, zagueiro, para lateral esquerda, não? Vamos ver se vai surgir efeito aí as mudanças aí do professor Pedro Duarte do Santana Esporte Clube. As mudanças do professor Sandro Macapá no trem deram certo. Vamos esperar se as mudanças do Pedro Duarte possam mudar a, a maneira de jogar do Canário da Vila Amazonas. Tá caído no chão ali o jogador da equipe do treino esportivo clube. Preocupação ali, estão chamando o atendimento para ali da equipe médica, da equipe do trem, segue o Jogão de Bola 2 a 0 muito obrigado para você que tá com a gente aí na live, compartilha, curte aí, é, se inscreve no canal para você não perder nenhum Jogão de Bola desse Amapazão 2024. A Amapazão se crede, uma realização da Federação Mapaense de Futebol, é uma realização da Federação Moçambicana de Futebol, presidente Roberto Góes e presidente Neto Góis ligados com a gente acompanhando a nossa super transmissão nessa noite de quinta-feira, noite de futebol, noite agradável aqui no Milton de Souza e Correia, o Zerão, show de bola. A nossa agenda de jogão de bola aí daqui a pouquinho o nosso o nosso Zeca Rocha vai passar a nossa agenda de transmissão aqui para essa semana do Amapazão, tá? Tá pois, se movimentando ali, Zeca, para ter mais uma mudança na equipe do locomotiva e o nosso próximo jogo, Zeca? Pois é. então, na no sábado nós teremos é, no próximo sábado o, o Esporte Clube Macapá enfrenta a equipe do Oratório, a estreia do Oratório na competição, é, E no domingo, no domingo o negro Anil do Bairro do trem Ipiranga Piranga Clube enfrenta a equipe do São Paulo. Ipiranga Piranga vende um empate contra o Santana na sua estreia. E o São Paulo vende uma derrota para a equipe do... do Independente. Portanto, é... sábado nós teremos... nós teremos às 16 horas lá no estádio Glúcero de Souza Marques. Esporte Macapá e Oratório Recreativo Clube. E. No domingo, no Estádio Zerão, o Ipiranga Clube enfrenta o São Paulo Futebol Clube. Esse Futebol... jogo às 16 horas do Também às 16 horas, né? O jogo de sábado e de domingo também são às de... É, no mesmo horário, 16 horas. Beleza. 16 horas no sábado, Oratório Macapá e no domingo 16 horas. Ipiranga e São Paulo aqui no meio do planeta. Bola vai passando, vem atrás dela ali o Pedro Foguete. Faz o domínio ali, o lateral, o camisa número 2 da equipe do Locomotiva. Acha ali o Levi. Gira para um lado, gira para outro. Recomeça ali com o Daniel Felipe. Despacha lá do comando de ataque ali o Daniel Felipe. A bola vai ficando ali com o Lucas. De cabeça, parou para o meio, parou errado. Recupera ali o Dudu. Bola com o Levi. Devolve o presente ali. Não deu uma tijolada ali pro Dudu. Mesmo assim, o Dudu foi lá, controlou tudo. Bola distribuída lá na ponta esquerda para o Alexandre Pinho. Vem bola ali o lateral esquerdo, lateral artilheiro. Jogou pra área, a bola vai passando nas mãos do goleirão, que é o paredão para fazer a pegada tranquila. Daqui a pouquinho tem mudança, daqui a pouquinho vem o camisa número 20 aí. Daqui a pouquinho vem Michel na equipe do trem. O Zeca tá ligado aqui pra ver quem vai sair. Vai mexendo aí o professor Sandro Macapá. Olha a bola, passou, olha a bobeata! Voltou pra batida! Ah! Bola explodiu no poste superior, quase, quase. Olha o palácio do Cássio. O goleirão tava na rua, quase, quase, Zeca. Olha, linda jogada, né? Uma bela jogada aqui no meio do planeta. Sensacional. No chute de fora da área, a bola explodiu ali no travessão do goleirão Vitor. Tiro de meta. O Santana, por muito pouco, não diminui o marcador. O jogo fica aberto. Houve a mudança no trem desportivo clube, saiu polaco, entrou o Michel no rubro negro do bairro do trem. Show de bola! Lá vem a locomotiva, vem descendo aqui pelo lado direito na primeira dele ali. O Michel bateu pra área, a bola vai passando, rolou pro Gerson. Deu uma chegada um pouco mais forte ali. O Gerson a arbitragem tá pegando uma falta, falta que pertence à equipe do Santana, o canário do Porto. Por muito pouco, viu, Zé, que o Cássio não faz um golaço aqui no Estádio Zerão, hein? Santana já teve duas grandes oportunidades de fazer golaços. A primeira com o Euler. E agora com, Cássio. com o Cássio, que acertou o travessão ali do goleirão Vitor. Ah, trem 2, Santana 0. Placa justa aqui no meio do planeta. Vai subindo ali o Pedro Foguete, perdeu o tempo de bola, ficou com a bola ali o Euler. Vem pra cima, quando ele pega na bola a galera vem junto, já pedalou, incisivo, tocou errado. Vem na recuperação de novo ali o Levi, toca aqui o Levi, passou, legal, ali vai passando, vai levando a jogada, encostou nele a marcação, a arbitragem tá pegando uma falta ali pra cima do camisa número 20, que é o Michel, viu? Falta bem marcada ali pra cima do... É, o Michel fica sentindo a entrada do Lauri. Ali tá sentindo é a famosa é a famosa paulistinha né? o jogador veio por trás ali do, do Gerson fez a falta o árbitro já chamou o departamento médico também os maqueiros para retirar tá certo o hábito da partida não tem que atender o jogador dentro de campo traz a maca Coloca as margens do gramado para que ele possa ser, ser atendido e o jogo seguiu o seu fluxo com naturalidade. Show de bola, meu amigo Zeca Rocha nos comentários. Essa semana tem ele de novo na transmissão aqui para conduzir o um, um jogão de bola de sábado entre Oratório e Macapá. Vem para a cobrança ali o Pedro Fuguete. Fez a invenção lá para o outro lado, o Pedro. Que maravilha! De novo Olha, só, de Pedro. Só, só um detalhe: o trem desportivo clube próximo dia 21, próximo dia 22. Vai até o Acre enfrentar a equipe do Maitá pela Copa Verde. E dia 28, em Macapá, enfrenta o esporte do Recife pela Copa do Brasil. O futebol é Mapanhense aí buscando é, brilhar na Copa Verde e também na Copa do Brasil. Com o trem desportivo e com o Independente Esporte Clube. Acabou de entrar o Michel, saiu lesionado ali o Michel, uma tristeza aí pro atleta, acabou de entrar. E aí sofreu ali uma contusão na coxa, na parte posterior da coxa, da coxa esquerda dele, e vai ter mudança, vai Olha, sair. Se aí. for muscular, problema, problema, problema pro professor Sando Macapá, que ele é um bom reserva, né? Olha, Entrou cabe... no lugar do Cássio e fez um, um. Enquanto esteve no campo, fez um grande jogo, finalizou duas vezes. Infelizmente, machucou, tá deixando o campo de jogo ali. O excelente Levi. Michel. Saiu, Michel. Aliás, Michel. Michel, camisa número 20. Tinha acabado de entrar e deu uma esticada aqui na frente do professor Sano Macapá. Sentiu, vai entrar ali o camisa número 13. É o Igor. Vai entrar o Igor no lugar do Michel e vai trabalhando a equipe do Santana. Trabalhando ali pelo meio com o Cássio. Já deixa legal a bola de primeira. Vem conduzindo a equipe do Santana ali com o Lauri. Vem trabalhando ali, um camisa número 18. Um vai jogar aqui para a área, não. Preferiu curtir esse cara que entrou no jogo passado, entrou bem. Camisa número 2 é Nikelmi. Jogando aqui pelo lado esquerdo do Niquelme. Essa bola ali com o Euler. Faz o domínio ali, o camisa número 7. Ele é incisivo, ele balança ali para cima do Pedro Foguete. Balançou, puxa a jogada para o meio. Um, trabalhando de novo ali com o jogador que é o Cássio. Vai levando ali o, não, o Niquelme. Domina ali o Niquelme, ele é danado, escondeu a bola. Ficou sem opção, agora sim se apresenta ali o Lucas Vitor. Deixa a bola aqui de novo no Lauri, vai conduzindo, pedalou. Balançou para lá, para cá. Vai trazendo a equipe do Canário. O Pedro Foguete é danado em cima da marcação. Tocou pro meio, bolão, bolão pra ele. Tentou a jogada, a arbitragem mandou seguir. Jogo que segue. Se jogou, segundo a arbitragem do jogo, Euler. Vai ligar o contra-ataque. Esse aqui é Gerson, camisa número 22. Vai dominando ali o Gerson. Tocou a bola aqui na ponta. Olha o domínio. Vai sair o goleirão. Saiu e tá pênalti, marcado o pênalti. Pênalti, pênalti, pênalti. É penalidade máxima. Acompanhe com a gente a bola esticada na ponta direita. Foi levando quando tentou, o goleirão veio por baixo. Não deu um rapa ali com a mão e tá marcado o pênalti, Zeca! Bem marcado, bem marcado o pênalti. A penalidade, penalidade máxima ali para cima do Silvio, do Silvio, que fugiu da marcação ali do goleirão Rafael, que foi nos pés do atacante do trem. Pênalti bem marcado. O Trem Desportivo Clube tem a chance, a grande chance, de ampliar o marcador para 3 a 0. Tem a chance dos 3 a 0. Vem para cobrança ali o Gerson, camisa número 22. É, cria um, do Trem Desportivo Clube ali, criado nas bases do Trem Desportivo Clube ali o Gerson, camisa número 22. Autorizado. Está concentrado ali o Gerson, vem ele, vem ele de mansinho para cobrança e eu... Go. Oh, uh, so. uh, Gerson Camisa 22! Gerson Camisa 22! Ele veio de Mansinho! de Mansinho! Um bateu no canto direito do goleirão que ainda foi nela! Bola bem batida, Zeca! Cobrança perfeita, perfeita! Deu aquele tradicional saltinho na hora da, da batida na bola. Não deu pro goleirão. Rafael, trem aumento para cá, parabéns. Ao Gesso, que acabou de entrar, entrou muito bem no lugar do Tcholinha e deixa a sua marca no placar aqui no meio do planeta. Trem 3x0, placar justo, mais do que justo para a locomotiva do bairro do trem. O árbitro vai chamar alguém ali, vai chamar o auxiliar técnico da equipe do Santana, é o Renato Chaves. ali O, o Renato é o auxiliar técnico da equipe do Santana não tá dando para ver na imagem, mas a gente tá vendo por aqui e amarelou ali pro auxiliar técnico. Vamos pro pra saída de bola ali, 3 a 0 vai vencendo a equipe da Locomotiva, 3 a 0 um gol do Feijão, um gol do Alexandre Pinho e agora um gol de pênalti aí do Gerson, computando 3, Zeca Rocha. Olha, pra cá justo, né? Pra cá mais do que justo, o trem desportivo do clube faz justo, é, pelo jogo que vem fazendo, faz uma bela partida. O professor Sandro Macapá tem o time na mão, fez mudanças pontuais e vai se dando bem, vai ganhando com tranquilidade. E, como se diz na gíria popular, se o Santana bobear, vai tomar uma goleada, porque praticamente a porteira está aberta pro lado do trem desportivo clube. Aí dominando de novo a equipe do Canário. Trabalha a bola aqui com o jogador da camisa número 2, que é Niquelme. Aí trabalhando ali o Niquelme. Virou ponta esquerda aqui o Niquelme. Mandou para a área. Bolão, a cabeçada para fora. A cabeçada para fora. O Niquelme cruzou. E o Euler tava sozinho. E o goleirão olhou entregou a Deus. Porque essa não dava para o goleirão, hein, Zeca? Pois é, então. As grandes chances do Santana. As três grandes chances do Santana. Duas com o Euler e outra é, com o Picadinho, que acertou a trave. O jogo estaria empatado em 3 a 3 Infelizmente, a bola do Santana teima não entrar. E quando ela não entra, o trem vai lá, e espeta mais um. Foi o que aconteceu ainda há pouco. Olha o trem aí. Aí dominando ali o Pedro Fuguente. Coloca aí embaixo ali o Pedro Fuguente. Mas o domínio, Pedro Foguete é meio esquentadinho, né? O Vitor chegou de um cutucão de Pedro Foguete, ele não gostou nada, nada. O árbitro já tá com o cartão amarelo ali na mão, vai amarelar pro camisa número 4, ali o Lucas, hein? Pois então, o Lucas foi lá é, no calcanhar do Pedro, que não gostou muito. O professor Cleus estava atento ao lance e aplicou cartão amarelo pro camisa número 4, pro zagueirão Lucas, pro Lucas, que foi descolocado aqui pra lateral esquerda aí na saída do Brian oh, e também oh. do Ramires. Olha o ah, treino. Vem Silvio, lá vem Silvio Vinha. As mexidas do, do professor Fábio Duarte não desconfigurou um pouco o esquema tático do Santana. Movimentou peça para lá, peça para cá. Zeca? Com toda a certeza, com toda a certeza, né? ele fez mudanças que não surgiram efeitos. As mudanças, eu acho que foi porque o rendimento físico dos jogadores que estavam em campo. É, a equipe do Santana ficou desconfigurada. E o Trem, é uma equipe bem encorpada, como já dizia o nosso saudoso Finado Mareco, vai deitando e rolando, ganhando com extrema facilidade 3 a 0 no placar. Ó, oh, e tem um caído lá, tá com muita cãibra. Acredito que seja o Euler, o camisa número 7. Tá caído lá, tá rolando a é ele mesmo, tá caído Eu acho lá. acho que o problema, o problema do Santana é o, o condicionamento físico. Com o campo pesado... Ó, Santana tá rolando muito, muito de dores, viu, Santana? E não, eu e não tá tem mais mudança ali. o Santana. É, não tem mais que... mudança ali o Santana. Já entrou ali... Entrou... O, é, 35 minutos e não temos mais mudança na equipe do Santana. Já entrou o Igor Dutra. Temos mais entrou o minutos Cássio. De jogo, hein? Entrou o Galbi, o Lauri. E entrou também ali o... Cássio, Laurio, Igor Dutra, né? Acredito que temos mais uma mexida aí na Ainda equipe. Quer mais uma mexidinha? Do Canário aí. Né? Então, mexeu demais o técnico Fábio tentando achar o, o ajuste legal para a equipe do Canário. E com isso, o professor Sano Macapá vai garantindo mais uma vitória aí com a sua equipe, o trem desportivo de Clube. 3 a 0 aqui no meio do mundo. O bacana de tudo isso é que o torcedor continua presente, não deixa as arquibancadas, está presente na arquibancada, né? Já estamos, já, todo mundo já sabe o torcedor, o telespectador sabe que dificilmente Santana vai reverter essa situação. Porque o Tem vai ganhando por 3 a 0, tem o domínio do do jogo, professor Sandro Macapá pesos uma remexida pontuais e que deram bem certo. E o time do Santana, as mexidas do Santana, não surgiram efeitos, né? Não surgiram efeito e corre sério o risco de tomar mais um gol a equipe do oh, Canário. Vem de novo aqui o Silvio, dominou, encostou nele a marcação. Olha o giro, Silvio mandou para a área, a bola vai passando, a cabeçada para fora! É inacreditável o que acontece. Olha a bola que meteu o Silvio ali pro Dudu, camisa número 8. Ele sozinho escolheu o canto, mas mandou para fora. Caprichosamente para fora, Zeca. Pois então, é. Alô, Dudu, pastor. quem tem que ir para dentro da rede é a bola, Dudu. Ele botou a bola para fora e foi parar dentro da rede. Perdeu a grande chance de fazer o quarto gol a equipe do bairro do trem. Não tem mudança, mas o Santana, a gente acabou de confirmar aqui, entrou no segundo tempo o Bica, camisa número 22, entrou o Cássio, entrou o Igor Dutra, entrou também o Lauri e Glauber. Portanto, cinco mudanças já executadas em, em três momentos, né? São três momentos que pode ser ter a substituição no jogo, né? E os três momentos já foram feitos aí pela equipe do Santana. Vamos ver, o técnico tá conversando alguma coisa ali com o preparador físico, o professor Jair Brito. E com isso, tem bola parada para a equipe do Santana. 3 a 0 nessa noite agradável de quinta-feira. Noite de futebol aqui pela Amapazão Sicredi 2024, Zeca. Olha, jogo excepcional, sensacional. É, para quem não veio o estádio perdeu uma grande oportunidade de assistir um grande espetáculo. Para você que está nos assistindo aí pela, pela FAF TV... Você está de parabéns, porque está assistindo um grande espetáculo sensacional. A equipe do Santana não se intimidou com a equipe do Trem Desportivo Clube e faz uma partida até um tanto razoável. Nas mexidas, nas mudanças, nas peças, nas mudanças das pedras, quem levou vantagem foi o professor Sandro Macapá técnico do Trem Desportivo Clube. Olha o domínio, domínio de novo ali pelo meio, Cássio distribui a bola aqui pro Lucas Vitor, é o camisa número 10 da equipe do Canário, é o segundo tempo de jogão de bola, chegando aqui aos 39 minutinhos olha, de acabou jogo. acabou o gás do Santana, irmão. É, né, Zeca? Acabou o gás do Santana. E vem o trem, vem o Pedro Foguete, colocou na frente, olha o Foguete, de branco-goleiro rolou pra trás e a bola vai passando, tá valendo tudo. Saiu a equipe do Santana, vai tentar ligar o contra-ataque, que jogada do Pedro Foguete, Olha o contra-ataque do Santana. Lança a bola aqui pro sentido contrário. Vem atrás dela aqui o camisa número 22. O camisa número 22 é o Bica. Dominou, legal ali o Bica. Tá com ela. Camisa 22. Puxou pro lado, pro outro. Saiu um da primeira, da segunda. Vai levando a jogada na bola. A arbitragem disse: na bola. Segue o jogo. Ali o Levi faz o domínio. Camisa número 17 entrou bem no jogo. Já disse o Zeca. Bola distribuída ali pro Gerson. Camisa número 22. Vai conduzindo. Vai conduzindo a jogada. Esse aí não é o Eduardo. Tá com ela ali o Eduardo, camisa 19, distribui a bola, trabalhando de pé em pé. Eduardo faz o domínio. Agora sim se apresenta. Lá vem a equipe da locomotiva. Vem trabalhando de pé em pé. Isso aí é o Dudu. Olhou ali o Dudu. Se apresenta aqui o Pedro Fuguente. Domina legal. Camisa número 2 para a equipe do Locomotiva. Fez a invenção de bola. Bolão lá pro outro lado. A bola vai passando. Deu bobeira, o zagueirão ficou olhando. Vai dominar ali o Eduardo. Um dominou. Chegou em cima. Jogo que segue. Pressiona a equipe. Equipe do Locomotiva, a bola vai ficando ali com o Cássio, o Negão Paulista, lá no município de Santana. A bola de novo ali com o Lucas, um Vitor, para a equipe do Canário. Colocou, engatou uma quinta, mas a arbitragem disse que ele foi parado ali no baile, hein? Pois é, então, olhando, é, prestando bem atenção, na né, equipe do Treino Esportivo, faltou alguém para ter uma visão melhor do jogo. O Pedro estava livre e solto aqui pelo lado direito, um jogador de muita velocidade, de uma explosão espetacular, sensacional, e a bola não chegou nele. Infelizmente, tem que atentar essas jogadas aí, o professor Sando Macapá, porque o Pedro, sem dúvida nenhuma, é a grande válvula de escape do trem do Esportivo Clube pela explosão que ele tem como, é, quando vai para o ataque. Então quando é, o trem dispositivo ficar com essa bola ali no meio de campo, olha para a direita. Pode lançar para o Pedro Fugate, o nome já diz, é Pedro Fugate. É, é o, o nome, o pai o Jus é o cara que corre muito nessa equipe aí. E o trem já teve um Pedro Fugate nos anos 80, na época do Copão da Amazônia. E o Pedro, o Pedro Fugate de hoje lembra muito o Pedrinho, nosso querido Pedrinho. Está sempre prestigiando as nossas transmissões aí. Olha o trem aí. Vem o trem lá pelo lado esquerdo de ataque, dominou legal ali o Silvio. Passou na marcação de calcanhar, tocou a bola lá para a pra jogada ali do Eduardo, dominou. Achou de novo o Silvio. Vem na perna esquerda, mandou para a área, olha, o Gerson tentou de primeira e ela vai para fora. Tiro de meta para a equipe do Canário, tentou ali que um voleio o Gerson, mas pegou mal, escorregou, a bola foi para fora. É o segundo tempo passando, chegando aí aos 42 minutinhos do segundo tempo, quase 42, de um jogão de bola, Zé. Olha, jogo muito bom, né? O, o Santana. O Santana já deu pro Santana, né? O condicionamento físico do Santana realmente agora deixa muito a desejar. A equipe tá até um tanto totalmente ali. Sem sem posicionamento, né? O Santana não está num posicionamento muito bom dentro do seu quadrado, dentro de campo. O trem domina o jogo e está aberto. Lá vem o trem novamente aqui pelo lado direito. Matou no peito, colocou no chão com muita categoria ali o jogador que é Igor. Mandou para a área, cabeçada e o gol! Gol! É da locomotiva. Pedro, Pedro Foguete é o nome da criança, a bola lançada pelo Igor, mandou pro furo do barbante, o Igor levantou a cabeça, cruzou, e o Pedro Foguete entrou, e tem uma cabeçada com muita categoria, para baixo, como manda o manual do futebol, 4 a 0, virou goleada em Zeca. Olha, o melhor jogador, na minha opinião, no campo, no jogo. Pedro Foguete, é o nome do cara. Né? Ah, numa linda jogada aqui pelo lado direito, num belo cruzamento do Igor, o Pedro apareceu como ala, ele apareceu como centroavante. Foi lá e meteu a cabeça na bola de cima para baixo, como manda o figurino. Isso é uma aula para centroavante aí, hein? Olha que o ala à direita do, do trem desportivo clube fez. Saiu da direita, se infiltrou, meteu a cabeça na bola de cima para baixo. E já é goleada, né? 4 a 0. Da cabe mais. da cabe mais uns dois golzinhos aí. Nesse jogo sensacional. Vem trabalhando de novo ali o Lucas. Camisa número 4. 4 a 0. É o placar do jogo. Vai vencendo a equipe da Locomotiva. Eduardo. Pelo meio recebe ali o Niquelme. Niquelme recomeça a jogada mais atrás. Eduardo. Trabalha ali com o um jogador que é Cássio. Distribui ali o Cássio, lá no município de Santana. Lucas Vitor. E apagado no segundo tempo ali o Lucas Vitor. Deu a cabeçada ali, ó. faltou comunicação. O Alexandre Pinho mandou a bola para escanteio. É escanteio que pertence à equipe do Locomotiva. Pode ser agora, Zeca. Pois então, o Santana terminou o primeiro tempo muito bem, perdendo de 1 a 0, mas pressionando o trem. Uma pressão é, total no, no, no finalzinho do primeiro tempo. Não sei o que aconteceu nos vestiários, lá no vestiário. Não sei o que aconteceu lá. Eu sei que a equipe do Santana voltou toda desfacelada e o trem vai aproveitando. As mudanças não deram certo lá do professor Pedro Duarte. Melhor pro trem Deportivo Clube, que vai ganhando com uma facilidade. E cabe mais um golzinho até o término do jogo. Quatro minutos de acréscimo deu o árbitro de Cleuson. Valde Costa da Costa. Quatro minutos. Lá vem o Locomotiva. Vem o Locomotiva descendo lá pelo lado esquerdo. Olhou, levantou a cabeça, pinteou, esperou a passagem, mandou direto pro gol. Direto para fora. A locomotiva tá faminta por gol, hein? Pois é, então. E o Pedro? O Pedro já tava na área. Tem umas quatro de acréscimo. Mais quatro de acréscimo. E o Pedro estava livre na área. Ah, e o camarada não meteu a bola no Pedro. Mete a bola no foguete. É, coloca. Mete a bola no foguete. no foguete e corre pro abraço, garoto. Olha o Cássio, domina ali o camisa número 19. Cássio trabalha de novo, recupera ali o Lauri. Vem conduzindo o camisa número 18. Esticou demais. Segue o jogo. Arbitragem tá pegando ali. Um choque, não foi falta, mas o árbitro ficou preocupado ali com o Lauriti, só. Não foi nada, foi um choque causal, um choque de jogo, um acidente de trabalho. E jogo que segue. Já agradecendo a todo mundo que está com a gente até agora na nossa live. Obrigado de coração. Curte, compartilha aí, comenta. Na próxima rodada, nós estaremos lendo aqui os comentários no próximo jogo aqui com a narração do nosso Zeca Rocha. Foi um prazer trabalhar com o Zeca. Vem lá para a ponta de novo. Vem a locomotiva. Vem a locomotiva lá pelo lado esquerdo. É o lado forte. Saiu é o Silvio. Pintou legal ali o Silvio. Rolou, passou do primeiro, do segundo. Ficou sem a bola ali o Silvio. Cássio e a arbitragem está pegando ali uma falta. Uma falta. falta... Do... O Silvio tem muita velocidade. O que está faltando é mais habilidade para ele. Se ele aprender a gingar, a dar uma pedalada vai ser sempre sensacional. Porque ele tem muita velocidade. Falta mais habilidade lá possível, que é um bom jogador. Oh. Um jogador, Silvio, tem falta. Lá já tá lá na ponta, lá a bola já vai esticada. Chega o goleiro, Vitor. Se atrapalhou, voltou, rolou pro meio. Subiu o um zagueirão para afastar o perigo. O Santana quase liga um contra-ataque que seria o primeiro gol do Santana no jogo. Lá vem a locomotiva. Lá vem a locomotiva aqui com o jogador que é o Igor, camisa número 13. Distribui a bola jogada ali pro jogador que ele é Levi. Acha lá na ponta de novo o jogador na camisa número 19, quem é Eduardo. Eduardo encarou a marcação, pedalou, passou, legal, Eduardo, para fazer, pra fazer, pra fazer, gol! <risos> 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 Eita, é locomotiva! O Gerson! O Gerson, camisa número 22! Entrou no segundo tempo e mandou a segunda dele! Profundo do barbante! É o quinto do trem, hein, Zeca? Eu comentava com você que cabia mais nesses quatro minutos de acréscimo. E tá aí o quinto gol do Trem Desportivo Clube, né? E tá difícil. A equipe do Santana dá pena de ver o Santana já nesse segundo tempo. o time todo, como eu ainda há pouco citei, desfacelado, todo desorganizado. E infelizmente, o Santana voltou pro segundo tempo aí, todo desarrumado e vai tomando uma goleada, um chocolate da locomotiva do bairro do trem. Craque do jogo para você. Pedro. Pedro Foguetes Pedro Fuguete, o Portanto, escolhido jogo. aqui pelo Zeca Pedro Foguete foi o craque do jogo, 5x0 é o placar do jogo, vem trabalhando de novo ali o Lucas, de zagueiro virou lateral esquerda aqui o Lucas, deixando ali para o Paredão, olhou para a área ali o Paredão, ninguém se apresenta, já estamos nos últimos minutos, no último minuto aqui do, do jogão de bola, o Armito deu uma olhadinha ali, olhou para o cronômetro do o Armito, o Valdir Cleuso, ergue o braço, e aponta para o final de fim de jogo. É fim de papo aqui no Milton de Souza Correio Zerão de 5. Um, dois, três, quatro, cinco para o trem. 0, 0 para o Santana. Se não acaba, cabia mais. Mas é isso. Olha, parabéns à locomotiva do bairro do trem. Infelizmente, o professor Pedro Duarte, Fábio Duarte, na volta do intervalo do primeiro para o segundo tempo. Não soube conversar com seu jogador, não sei o que aconteceu lá no vestiário, não dá para a gente saber. Mas, infelizmente, a equipe do Santana não resistiu à locomotiva do bairro do trem, que passou por cima, atropelou o Canário 5 a 0 placar justo no Amapazão Sicredi 2024. É, mandar um abraço para toda a galera que tá curtindo com a gente na live. Obrigado pela sua companhia. Mandar um abraço para minha prima Ilmara Farias, que tá lá em breve, acompanhando a nossa transmissão. Toda a galera que tá acompanhando a nossa transmissão aqui pela live, mandar um abraço aí para todo mundo. Obrigado para é. vocês que tiveram com a gente até agora, já a Maria já... Helena, a Maria Helena lá no bairro do Buritizal, ela juntamente com o Mário, a Ellen e a Agatha. Estavam nos acompanhando, a gente agradece de coração. Peço desculpa aí. Próximo compromisso Zeca? Olha próximo jogo do Amapazão é no sábado. Sábado tem é, Oratório e Esporte Clube Macapá no estádio Glicério de Souza Marques lá no centro da capital, lá no bairro do Trem. Portanto sábado a equipe do oratório enfrenta a equipe do Esporte Clube Macapá. E no domingo, no Estádio Zeirão, jogo lá no Glicerão no sábado, será às 16 horas. E no domingo, às 16 horas, aqui no meio do planeta, no Milton de Souza Correia, a equipe do Ipiranga Clube enfrenta a equipe do São Paulo Futebol Clube. Ficamos por aqui, obrigado, Zeca, obrigado pela companhia. Ficamos por aqui, agradecer a Deus pela oportunidade, mais uma vez, aqui pela FAF TV, a Mapazão Cicred 2024. E mais uma vez, obrigado a você que esteve até agora com a gente na nossa companhia. Ficamos por aqui, fui!